Federação Pernambucana de Futebol, a Casa do Futebol Pernambucano. Um ótimo dia a todos, sejam muito bem-vindos, amigo, amiga, você torcedor pernambucano que a partir de agora chega junto na tela da TV FPF Bet Nacional, sejam todos muito bem-vindos, a partir de agora vamos ao vivo nas emoções da grande final do Campeonato Pernambucano Amador Sub-19, edição de 2023, a grande decisão direto do estádio do Arruda, do Mundão do Arruda, nesse domingo pela manhã, a gente vai curtir as emoções de Azulão e Santos, que vão se enfrentar valendo o título inédito para as duas equipes. A briga pela taça, você acompanha só aqui ao vivo e exclusivo. Eu sou o Romildo Lacerda, aquele abraço para você. Estou ao lado aqui do Bruno Noblar, que vai trazer toda a análise, todo o comentário da partida. Eu já vou passar para ele. Noblar, primeiramente, bom dia. Prazer enorme estar na sua companhia. Vamos acompanhar um jogo que promete ser super movimentado. Grande final, valendo o título, tem toda essa expectativa, essa atenção, essa atmosfera de decisão. E as equipes já se enfrentaram na primeira fase, 2-2, um jogaço. E agora, novamente, as equipes duelando e, dessa vez, valendo o título inédito, hein, Noblar? Forte abraço para você, Romildo Lacerda. Satisfação tá ao teu lado. Até a gente não faz muita transmissão junto, porque geralmente a gente narra. Hoje você vai estar narrando, eu comentando. Mas um ótimo dia a todos. É um prazer estar aqui na final do Campeonato Pernambucano Amador Sub-19. Ano passado, Romildo, a gente estava na Arena de Pernambuco. O Centro Esportivo Pina foi campeão nos pênaltis contra o Barcelona. Pude acompanhar esse jogo de perto na Arena naquela ocasião. Hoje a final vai ser no Estádio do Arruda. E como você bem falou, uma final onde vai ter um vencedor de forma inédita. Então a expectativa é de um grande jogo. A gente pode até terminar o jogo com as duas equipes invictas na competição em caso de empate. E aí o empate, é claro, vai levar a decisão aos pênaltis. Você está acompanhando, talvez pela primeira vez, o Pernambucano Amador Sub-19 aqui na tela da TV FPF. Então, se você não está conseguindo comentar ainda em nosso YouTube, se inscreve, tá? Só quem se inscrever vai poder comentar. Então participa com a gente desse grande jogo. São dois tempos de 45, tá? Normal, igual ao futebol profissional que você está acostumado a acompanhar. E desde já, parabenizar todas as equipes envolvidas. É uma competição que iniciou ainda no ano passado, em outubro, e a gente está chegando aqui no final da edição de 2023 dessa competição, que é um sucesso. Então, muito obrigado a todos pela audiência, obrigado pela paciência com a TV FPF. Espero que a gente veja um grande jogo de duas equipes sedentas por esse título. Tenho certeza que a emoção não vai faltar. Não vai faltar, a atmosfera de final. Você acompanha junto com a gente a decisão entre Azulão e Santos da final do Campeonato Pernambucano Amador Sub-19. Vamos com imagens do Arruda, Mundão do Arruda, estádio emblemático do futebol brasileiro. As equipes já estão se preparando, daqui a pouco entram em campo. O jogo começa às 10 horas em ponto, nesse domingão de muito futebol. E a gente falou, Noblar, das duas equipes que se enfrentaram na primeira fase, um placar de 2-2, ou seja, já se conhecem, né? Consegue aí ver as características, os pontos positivos, como é que joga o seu adversário. E nós temos duas equipes que têm campanha igual nesse Campeonato Pernambucano, né? Duas campanhas idênticas. As duas equipes estão invictas, têm 83% de aproveitamento, o mesmo número de vitórias, o mesmo número de empates. Então, equilibradíssimo esse confronto. Não dá nem para dizer que tem favorito por conta disso, né? Os números estão aí para mostrar 83% de aproveitamento, você falou. Quando jogaram, empataram em 2-2. E uma competição onde até no mata-mata, cada um passou das quartas ou na semi nos pênaltis, né? Então também teve esse fator drama. O Santos teve que eliminar o Centro Esportivo Pina, que é o atual bicampeão, né? Uma equipe que já conquistou a competição em 4 oportunidades. Então o Santos passou nos pênaltis pelo Pina, o Azulão conseguiu eliminar o Odeon FC também nos pênaltis, então já passaram por essa carga dramática e uma competição aí que as duas equipes foram muito bem chegando aqui nessa final. E eu tenho certeza, Romildo, pernambucano amador, de amador talvez só o nome, tá? A gente vai ver dentro de campo muitos jogadores técnicos, organização tática, a gente vai citar também os treinadores aí, o Barão pelo lado do Azulão e também o Victor José, tem uma história curiosa sobre ele, né? Ele é conhecido como meu teacher
pelos atletas, é um cara muito bacana também de conhecer, então você vai ver muita organização tática e também o valor técnico entre os jogadores. E curiosamente, Romildo, a gente falando sobre as duas equipes, já estão subindo ao gramado do estádio do Arruda para esse jogo que está marcado para as 10 horas da manhã. Você deixa o like e se inscreve, tá? Muito obrigado desde já pela sua audiência e se prepare, porque você vai ver um jogo emocionante nessa manhã de domingo. Vamos juntos nas emoções! Aí você vê as duas equipes já perfiladas e prontas no estádio do Arruda, no gramado do Mundão do Arruda, o Azulão, o Santos, equipe de arbitragem. E nesse momento será executado o hino do estado de Pernambuco. Bom, vamos seguir por aqui. Os dois times já estão se cumprimentando. Os atletas em campo com a equipe de arbitragem. É a grande final do Pernambucano Amador, edição de 2023. Vamos acompanhar um grande jogo nesse momento. Olha aí, 29 graus fazendo na capital recifense. É Azulão de um lado, representando o bairro de Joana Bezerra, comunidade do Coque. Do outro lado, Santos, do bairro de São Martim, direto do Mundão do Arruda. Vamos escalar as equipes, vamos trazer os 11 titulares. Do lado do Azulão, Maurício no gol, Paulinho com a número 5, Bolacha com a número 2, Diego com a 4, Jacaré com a número 6, Cartório tem a 18, Trogodita com a 3, Paulo Henrique com a número 7, Felipe com a 11, Ramon com a 10, é o artilheiro do Azulão. E com a número 9, Cavalo, esse é o time do Azulão, escalado pelo técnico Barão. Também o Santos preparado e pronto, os 11 titulares, escalado assim pelo técnico Victor José, com o Bruno no gol, camisa número 1, Web com a 2, Wellington com a número 3, Diego com a 4, Caio com a número 5, Thiago Oi com a número 6, Netinho com a 16, Wesley com a 18, Kaique com a 10, Chu com a 11 e Tavinho com a número 9. Esse é o time do Santos e as duas equipes na formação tática 4-3-3. Equipe de arbitragem também preparada e pronta. Yuri Eloy é quem apita o jogo, auxiliado por Leonardo Salles, Maicon Fernando e o quarto árbitro, Thalisson Pereira. E Romildo, para o pessoal que estivesse chegando, para a gente deixar claro, tá? Do lado esquerdo nesse momento, com seu padrão cinza, é a equipe do Santos. E do lado direito, com a roupa branca, a equipe do Azulão. E detalhar, hoje o jogo no estádio do Arruda tem uma situação muito legal, que é a questão dos ingressos solidários, Romildo Lacerda. Quem quiser ir para o Arruda acompanhar o jogo, a gente divulgou tanto em nosso site quanto nas redes sociais da Federação Pernambucana de Futebol, que é só trocar por um alimento não perecível. E aí a equipe vencedora, ou Santos ou Azulão, vai poder reverter toda essa doação de alimentos, seja para uma ONG ou para uma instituição da escolha aí, ou de Azulão ou da equipe do Santos. Então muito bacana aí essa iniciativa na final do Campeonato Pernambucano Amador. Tudo pronto! Tudo pronto! E você vem junto com a gente ao vivo e exclusivo na tela da TV FPF Bet Nacional nesse domingão de futebol, nessa manhã de bola rolando. É a grande decisão, vale o título do Campeonato Pernambucano Amador Sub-19. As equipes já estão prontas, as torcidas também preparadas para jogar junto. Aí você vê o time do Santos fazendo aquela foto oficial para ficar registrado, jogando no Mundão do Arruda, palco de grandes jogos, de grandes decisões. Esses garotos fazendo já o primeiro contato, se preparando para o futebol profissional e querendo o título, querendo a medalha para colocar no peito, para subir no pódio. Vamos para os 45 minutos iniciais de partida. E você vem junto com a gente na emoção. Como a gente falou, as duas equipes se enfrentaram na primeira fase. Foi 2-2 o jogo. Quem marcou os gols no Azulão foi Ramon, que é o artilheiro da equipe no campeonato. Marcou os dois gols. O Ramon e o Wesley, do lado do Santos, também marcou os dois gols. E estão aí para o time titular. Olho neles. Na campanha do Azulão, 83% de aproveitamento. Terminou líder do Grupo C
10 pontos em 4 jogos, foram 3 vitórias. O empate está invicto na competição. Do outro lado, o Santos também. A mesma campanha, 83% de aproveitamento, 10 pontos, 3 vitórias, o empate, líder do Grupo B. A campanha das duas equipes. E Romildo Lacerda, destacar também que hoje nós temos no Arruda 4 troféus, né? Tem o de campeão, tem o de vice-campeão e nós teremos também o de artilheiro da competição, que pode ser o Kaique do Santos, que lidera nesse momento com 9 gols. E quem pode tomar a artilharia dele hoje é o Ramon do Azulão, mas ele tem 6. O vice-artilheiro da competição é do Centro Esportivo Pina, o Pedro, que marcou 8 gols nesse campeonato. O quarto troféu também que a gente vai escolher aqui, Romildo, durante o jogo, é do jogador que foi o melhor da partida. A gente tem a nossa equipe também nas redes sociais, a Júlia Belchior, a Laura Monteiro, Davi Vasconcelos também estão no Arruda, vão nos ajudar nessa escolha do melhor em campo. E parabenizar também o nosso diretor de competições amadoras, o Jorge Vieira Júnior, que mais uma vez fez uma competição com muito sucesso aqui no futebol do nosso estado. Tudo pronto para a bola rolar. Vamos para os 45 minutos iniciais de jogo. A saída vai ser do Azulão, vai mexer pela primeira vez na bola. Já foi autorizado, começa a partida. Vamos juntos, é decisão, é final, vale o título. É Azulão contra o Santos. Na grande final do Pernambucano Amador Sub-19. As primeiras movimentações já vem descendo para o primeiro ataque pelo lado esquerdo de campo. Consegue fazer a bola na frente. Chega na entrada da grande área. Impedimento, subiu a bandeira. No primeiro ataque do time do Azulão. É posse de bola, favorece ao Santos. Sai jogando. É apenas os primeiros segundos de jogo. Vem trabalhando bola esse aí. É o camisa de número 9, Tavinho. Voltando com o Diego. Deixa em cima. Passe do Weber. Pelo lado direito de campo, agora vem descendo o time do Santos para tentar o seu primeiro ataque. Vai para cima do marcador, bota na frente com velocidade. Com falta. Falta de ataque. Posse de bola, portanto, favorece ao time do Azulão. O Yuri Eloy, que é o árbitro do jogo de hoje, apitou durante toda a competição Pernambucano Amador Sub-19, fez um grande trabalho e aí foi escolhido para apitar essa decisão, esses 90 minutos entre Azulão e Santos. Olha aí, a marcação apertou, conseguiu roubar essa bola dentro da grande área, ajeitou no meio, veio um chute! A defesa segura firme o goleiro Maurício. Saída errada ali do time do Azulão. Quase o Santos consegue o primeiro gol. Veja aí de novo no replay, olha só. Acabou perdendo ali o Troglodita. Marcação apertou, roubada de bola, fez o passe no meio. Inteligência do passe para quem estava melhor posicionado. A finalização de perna esquerda conseguiu fazer a defesa o goleiro Maurício. Aí recupera a posse de bola de novo o time do Santos. São os primeiros 2 minutos. Primeiro tempo de jogo. Você vem junto com a gente ao vivo, vai chamando todo mundo, vai compartilhando. E se inscreva, hein? Para você que está chegando pela primeira vez na TV FPF Bet Nacional, aqui no nosso canal do YouTube, se inscreva para você participar junto com a gente, mandar o seu comentário, dizer para quem está torcendo. Vamos juntos! Só está começando, é a grande decisão, vale o título, vale a taça. Depois de 53 jogos, uma campanha das duas equipes, estão invicto, hein? Invicto no campeonato. Cada um fizeram 8 partidas. Olha aí, ó. O objeto e desejo. Tá aí a taça de campeão e os troféus também individuais do craque do jogo, do artilheiro, que vai ser disputado até o último minuto. Kaique e Ramon na disputa pela artilharia. Por enquanto, com 9 gols, Kaique do Santos é o artilheiro da competição. Acabou escapando, é arremesso lateral. A gente vê com 3 minutos, claro que é muito cedo, mas a equipe do Santos vai tentando tomar a iniciativa e o Azulão tentando fazer aquela saída de bola sem dar chutão, né? Com a posse no campo de defesa, só que já errou 2 vezes. Cruzamento na área, conseguiu fazer o corte. Por enquanto pressionando, chegando mais ao ataque o time do Santos. Representando o bairro de São Martim. É o Santos da Praia.
Cavinho. Ganha outro arremesso lateral. Thiago Oi, camisa número 6, está ali para cobrança. Tem posse de bola o time do Santos no campo de ataque. Marcação do azulão dentro da grande área, tentando fechar todos os espaços. Vai ser autorizado. Vai mandar essa bola lá na área, hein? Vamos ver. É o Weber. Mandou essa bola dentro da grande área, afasta a marcação, chegou por trás, conseguiu ficar com ela o time do Santos, acabou se atrapalhando, recua pro goleirão, dá o chutão, tira dali, afasta. Pressão total do time do Santos nesses primeiros 4 minutos de jogo. E o Web saiu de um lado pro outro, né? Ele é lateral direito, veio aqui pra esquerda pra fazer a cobrança desse lateral que vira quase um cruzamento. Vai ele de novo. Vem de novo, aí o Weber fazendo o lançamento para pequena área, tira a marcação, afasta de cabeça, acabou sobrando na grande área, tira dali, afasta, dá o chutão. Segue a posse de bola pro time do Santos, pressionando no campo de ataque. O time do Santos mostrando porque é o terceiro melhor ataque, tem 24 gols no campeonato. Bola na área de novo, dessa vez o desvio para trás. Drogodita afasta, dá o chutão dali, tenta descer agora pro contra-ataque. A briga pela bola. Recupera o time do Santos. Aí recomeça tudo aqui atrás com o goleiro Bruno. O Santos tem 24 gols no campeonato. É o terceiro melhor ataque da competição. E o time do Azulão tem 19 gols. Tá ali na quinta posição de melhor ataque. O time do Azulão representando o bairro de Joana Bezerra, comunidade do Coque. Recupera a posse de bola. Faz o passe à frente, tenta sair da marcação, não consegue. Vem agora o time do Santos de novo atacando pelo lado direito em velocidade, botou na frente, tenta sair do marcador. Chega na entrada da área, conseguiu, marcado por dois ainda ele na perna direita, tentou fazer o corte, não conseguiu. Mas segue com a posse de bola, ganha um arremesso lateral. Esse canhoto que está jogando lá pela ponta direita é o camisa de número 11, o Chu. Ele que conseguiu roubar aquela bola na área e quase saiu o gol do Santos. Vem mais um levantamento para dentro da grande área. Acabou sobrando. Tira ali a marcação. Vai saindo pela linha de lado. É arremesso lateral. Início de jogo pressionando aí o time do Santos, hein, Noblat? Não consegue sair por enquanto o Azulão. Quando tenta, né, nessa saída qualificada com a bola no pé, por enquanto nesse início está mostrando um pouquinho de nervosismo e está errando. Então, praticamente só dá Santos nesses primeiros quase 7 minutos. Já foi autorizado. Vem mais um levantamento para dentro da pequena área. Aparece para afastar ali o Jacaré. Tem outro lateral. Arremesso manual que favorece o time do Santos. Vai para a cobrança. Bota essa bola na frente. Ajeita com o peito. Conseguiu fazer o passe. Leva para a linha de fundo. Saiu da marcação. Conseguiu se recuperar. Conseguiu fazer o corte. Aí dá o chutão. Tenta tirar do campo defensivo. Tenta atacar agora o time do Azulão. Chega por trás, faz o corte sem falta. Bola sobrando Thiago Oi. Marcado por dois. Já fez o passe. Bota a bola na frente. Saiu do marcador, foi pro chão. Falta nele. Falta, bola parada a favor do time do Santos. Vem aí mais um levantamento para dentro da grande área. Você acompanhando junto com a gente. Ivaldo tá aqui na companhia. Rafael também tá ligado. E o Biel assistindo direto do Paraná, acompanhando a gente. Bola parada, tem falta a favor do Santos nesses 8 minutos jogados do primeiro tempo. Vem outro levantamento para a área. Vamos ver se vem jogado ensaiado, o que vai fazer. Já foi autorizado na perna esquerda. Dois homens na barreira. Essa bola passa na pequena área. Consegue fazer a defesa o Maurício. Na primeira trave, conseguiu fechar o ângulo. Apareceu para fazer a defesa o Maurício. Segue a posse de bola de novo para o Santos. Aí o chute de longe, bateu de qualquer jeito. É apenas tiro de meta. Para tentar agora trabalhar a bola esse time do Azulão. Para tentar chegar agora no seu primeiro ataque. Buscar a sua primeira finalização de jogo.
Apareceu a marcação para apertar, mandou essa bola para longe. Manda para a lateral. O Azulão, que nas quartas de final, como disse o Noblar, eliminou o time do Odeon nos pênaltis após dois empates. Dois jogos nas quartas de final, dois empates. Nos pênaltis passou o time do Azulão. E nas cobranças de pênalti, quem se destacou foi Maurício. Defendeu três cobranças, classificando a equipe para a semifinal, que jogou contra o Flamengo do Jordão e conseguiu passar com uma vitória e um empate o time do Azulão. Vou aproveitar o embalo que você está falando sobre a trajetória das duas equipes. A gente teve um campeonato com quatro grupos, Romildo Lacerda, dois grupos com cinco equipes e outros dois com quatro, né? Totalizando 18 participantes. Na primeira fase foram 41 jogos, e se contar aí as quartas e semifinais, a gente chega a 53 partidas nesse Pernambucano Amador Sub-19, lembrando que é a edição de 2023. Davinho faz o passe, Thiago Oi na perna direita, tá marcado, conseguiu fazer a fita, chega ali de fundo, por baixo, aparece para fazer o corte o Paulinho, se recuperou, conseguiu afastar do jeito que pôde, essa bola foi pela linha de fundo, tem escanteio. 10 minutos cravados do primeiro tempo, pressão total do time do Santos, querendo já marcar o primeiro gol nesse início de partida. Vem bola na área. Foi autorizado. Na perna direita vai fazer o levantamento. Essa bola vem fechadinha na primeira trave. O desvio. Consegue afastar. Bola sobrou. Vem o chute. Acabou pegando mal, mas conseguiu ainda a jogada. Dentro da grande área. Puxou no meio. Perna direita. Batida em cima da marcação do Caio. E agora fica com a posse de bola. Tem arremesso lateral a favor do Azulão. Já o time do Santos, nas quartas de final, venceu os dois jogos contra o Barcelona do Jordão. Deixa eu ver essa saída. Pressiona a marcação. Ali o Kaique, camisa 10, em cima. Tentando fazer o corte, não conseguiu. Dá o chutão dali. Essa saída de bola do time do Azulão tá perigoso ali, hein, Noblar? É, o Santos continua pressionando e o Barão vai ter que tomar uma decisão logo nesse início de jogo, porque a ideia é fazer a saída até com três jogadores, com a bola no pé, mas o Santos não tá deixando. E até por isso o Azulão foi obrigado agora a dar um chutão, né? Não é muito a do Azulão sair com essa ligação direta, com a bola no pé, feito o Santos tá fazendo agora com três jogadores. Você vê aí o Caio qualificando essa saída, o primeiro volante da equipe. Então o Azulão vai ter que decidir, ou vai ter que começar a fazer a ligação direta, ou insistir nessa saída qualificada que por enquanto não vai dando certo. Belo lançamento, faz o domínio, bota no chão. Esse é o Thiago Oi, cruzando na área, tira a marcação. Sobrou na entrada, o chute, essa bola vai por cima. Direto para fora, apenas tiro de meta, só completando. Nas quartas de final, portanto, o Santos passou dois jogos, venceu a equipe do Barcelona do Jordão. E na semifinal eliminou o Centro Esportivo Pina nos pênaltis após dois empates. Está invicto também no campeonato, junto com o Azulão, as duas equipes invictas, chegando à grande decisão. Por baixo, falta e vai pintar o primeiro cartão do jogo. Chegou ali fora de tempo, acabou pegando o camisa 11, o Felipe. E o primeiro cartão do jogo para o camisa de número 6. Você está vendo aí a repetição? Para o Thiago Oi. Cartão amarelo para ele. Fiquei na dúvida se foi para ele ou para o Caio, camisa 5. A gente vai confirmar já já. Muito bem. Enquanto isso, tem falta, tem bola parada a favor do Azulão. Primeira bola parada no campo ofensivo. Na perna esquerda faz o levantamento para dentro da grande área. Consegue afastar a marcação. Sobrou, faz o domínio. Felipe. Aí na sequência, a arbitragem parou o jogo, pegou uma falta e a posse de bola favorece ao Santos. Você viu ali, portanto, camisa 5, Caio, como disse bem o Noblar, tá amarelado, primeiro cartão do jogo para ele. Ele perdeu até a caneleira no lance ali, quando cometeu a falta. Vem carregando pelo lado esquerdo, Davinho tentou botar na frente,
Foi desarmado. Desce agora para o contra-ataque o time do Azulão. Aí o passe do Paulo Henrique. Bota na frente. Saiu o Cavalo, camisa 9. Acabou sendo desarmado ali pelo Diego. Bota na frente, dentro ali do grande círculo do meio de campo. Foi pro chão, pediu falta, a arbitragem mandou seguir. A disputa pela bola, um perde e ganha. Tenta ficar com ela ali o Jacaré. Recomeça mais atrás, chamando o Bolacha. William Bolacha, lateral direito. Um dos destaques da equipe do Azulão no campeonato. Teve até um pessoal no comentário aqui brincando com o sol que estava fazendo. Começa a chover no Arruda nesse exato momento. A gente estava com a temperatura de 29 graus antes da bola começar a rolar. E agora começa a chover relativamente forte no estádio do Arruda. Curiosamente, na última final do Amador entre Centro Esportivo Pina e Barcelona, também choveu na Arena de Pernambuco. Não conseguiu sair o time do Azulão. Recupera agora o Santos. No ataque, tá pedindo na frente. Prefiro segurar ali o Tchu. É um arremesso lateral. Aí a chuva apertou. Lá no Arruda. Pra baixar o calor. 15 minutos do primeiro tempo. Tem falta. Bola parada a favor do time do Santos. E como uma boa final, deixa o cenário ainda mais de drama, né? Claro que tá no começo do jogo, Romildo, mas aquela chuva fica mais pesado pros jogadores, né? Mas até que geralmente 10 da manhã fica muito sol, né? Então essa chuva talvez possa fazer bem pros atletas em campo. Vem bola parada a favor do Santos. Na cobrança de falta, dois homens na barreira. Vai ser autorizado. 15 minutos do primeiro tempo. Momento perigoso a favor do time do Santos. Vai mandar essa bola lá na área. Vem um chutão, acabou direto pra fora. TV FPF Bet Nacional, futebol pernambucano passa por aqui. Aí vai pra cobrança do tiro de meta. Sai jogando. Acompanhe a Federação Pernambucana de Futebol nas redes sociais. Adicione @FPFPE e saiba tudo do Campeonato Pernambucano 2024. Inscreva-se no canal para você participar junto com a gente, mandar sua mensagem. A Carla Clementino está dizendo aqui que o Maurício é paredão. É o goleiro do time do Azulão, defendeu 3 cobranças de pênalti nas quartas de final, classificou o time. Realmente fez uma grande campanha o Maurício. Tenta brigar pela bola sem falta, vai para cima do marcador, consegue recuperar o time do Azulão. Tentou fazer o passe. Houve desvio no meio do caminho. Ganhou um arremesso lateral. Segue a posse de bola para o Santos. E o time do Azulão que sofreu para chegar nessa final com 2 desfalques. Nos relacionados, o Ronaldinho e o Alves não estão presentes. Vinham sendo destaque na equipe. Ficou de fora por suspensão. Terceiro cartão amarelo. Deixa eu ver esse ataque dentro da grande área. Na perna esquerda, leva a linha de fundo. Faz o cruzamento. Passa para todo mundo. Sobra de bola para o time do Azulão. Tenta contra-atacar. Faz o passe. Chamando o Paulo Henrique. Marcação apertou. Fez o desvio. Aí na sequência falta. Posse de bola a favor do Azulão. Boa jogada agora do Santos, né? A participação do Kaique, que é o artilheiro da competição. E o Netinho apareceu ali por trás da defesa. Chegou na área. Esse cruzamento era só para ter feito por baixo, né? Acabou pegando embaixo da bola, ela subiu e o Santos perdeu a oportunidade de fazer o primeiro gol. Apesar dessa chegada do Santos, o Azulão finalmente começa a ter um pouquinho mais a bola, né? Passou aquele susto inicial da pressão do Santos, apesar que o time alvinegro continua melhor nessa partida com 18 minutos de jogo. Tentou fazer o lançamento na entrada da área. Afasta dali, dá um chutão pra frente, tira o perigo. Sobra de bola de novo pro Azulão. Sem falta. Pelo lado direito. Vai tentar ficar com ela. Não conseguiu fazer o domínio. Acabou escapando. E arremesso lateral. Já cobrado. Tem pressa. Recomeça o jogo o time do Azulão.
Esse é o Cartório, camisa 18. Paulinho. Chama a dupla de zaga, vai trabalhando bola. Tá pedindo aqui embaixo, livre, livre. O Thiago Oi. Bola vai chegando pro Diego. Aí o passe à frente equivocado. Fica com ela o time do Azulão. Já perdeu a posse de bola. Vem de novo pro ataque. Passou de todo mundo. Chegou na entrada da área. Ajeitou de calcanhar. Vem o chute de longe. Espalma, Maurício! Uma grande finalização agora do time do Santos. Maurício, mais uma vez, faz uma grande defesa. Veja só, o passe de calcanhar. Vem um chute. Uma bomba, Maurício faz uma defesaça, Noblar. Espetacular a defesa do Maurício, finalização do Web, camisa 2, que estava lá no campo de ataque, lateral direito, e a bonita deixada de calcanhar do Kaique, goleiro do Azulão, já se destacando. Levantamento na área, olha aí o toque, ficou de graça para o Maurício fazer a defesa. Tá jogando, chama o contra-ataque. Aí pra cima da marcação. Isso aí é o Cavalo, camisa 9. Tentou fazer o passe ali pro Paulo Henrique, não conseguiu. Recupera a posse de bola agora o time do Santos. Vem de novo pro sistema ofensivo. Em busca de mais uma finalização. Tavinho. Na perna direita, na entrada da área, marcado por 2. Segura, prende a posse de bola ainda ele, Tavinho. Foi pro chão, pediu falta, a arbitragem mandou seguir. Acabou segurando demais o Tavinho. Mas recupera de novo a posse de bola do time do Santos. Lançamento à frente. Essa bola vai saindo pela linha de fundo. É apenas tiro de meta. Mandar um forte abraço pro Maisena, que é funcionário da Federação Pernambucana de Futebol, está nos acompanhando nesse momento. O Caio Bruno está por aqui. A Maria Rita também está conosco. E olha, Romildo, com 20 minutos... A saída do Azulão geralmente é com um Cavalo aqui pela direita, só que ele tá muito isolado, né? Até agora não teve nenhuma finalização do Azulão contra a meta do goleiro Bruno, enquanto o Maurício, como a gente já citou, se destacando nesse início do jogo, né? Mostrando o porquê já pegou vários pênaltis na competição e porquê é destaque desse time do Azulão. Tentativa de passe à frente, o corte feito no meio do caminho, sobra de bola agora pro contra-ataque pro time do Azulão. Tentou fazer o lançamento, não tinha ninguém, essa bola vai ficando de graça pro goleiro Bruno. Maisena sempre acompanhando. Nosso telespectador fiel aqui da TV FPF. Cheguei aqui na recepção, Maisena mandou aquele bom dia alegre num domingo de manhã. Eu falei, tinha que ser o Maisena mesmo, hein? Gente da melhor qualidade. 21 minutos, quase metade do primeiro tempo se foi. Cavalo no meio de dois, passou. Agora foi desarmado ali pelo Diego. Na verdade, é Diego. O camisa 4 dos dois lados é Diego. Diego do Azulão e Diego do Santos. E deu tempo do Felipe tentar uma finalização agora, que seria a primeira do Azulão. Mas ele pegou fraco na bola, o camisa 11 da equipe do Barão. A gente pode até citar também o Barão, né, que tem essa parceria com o CT Barão, aí o projeto do Azulão. E aí detalhar, né, o CT Barão é um trabalho... de base muito completo, já revelou muitos jogadores para o futebol profissional. Recentemente o Fábio Matheus, que é volante da equipe do Sport, o Nino, que é campeão da Libertadores da América com o Fluminense, hoje está no Zenit da Rússia. É um cara que começou aí com um trabalho no CT Barão, que hoje tem essa colaboração no projeto da equipe do Azulão. 2 anos já de parceria. Vem o Santos no ataque, tentou fazer o passe e não conseguiu. Cartório. Dessa vez a arbitragem pegou falta. Posse de bola favorece ao Azulão. TV FPF, Bet Nacional. O futebol pernambucano passa por aqui. Acompanhe a Federação Pernambucana de Futebol nas redes sociais. Adicione @FPFPE e saiba tudo do Campeonato Pernambucano 2024. Inscreva-se no canal, participe junto com a gente. Deixa o like aí também, aperta no gostei. E olha, ative as notificações, porque tem muito mais ainda da temporada 2024 aqui na TV FPF Bet Nacional. E nesse momento, parada técnica. Jogo paralisado aos 23 minutos da primeira etapa. É importante também, você está vendo aí 29 graus
nesse momento no Recife. Deu aquela chuvada forte, aí fica um clima abafado. Mas é importante também, Noblar, para os técnicos passar ali orientações, conversar um pouco com os seus atletas, ainda durante a bola rolando no primeiro tempo. Sem dúvida, eu acredito que o Victor José, técnico do Santos, ele que é conhecido como meu teacher pelos atletas, é uma história até curiosa, é um cara que começou trabalhando na Copa dos MCs, muito conhecido aqui no estado de Pernambuco, passou na equipe do MC Sheldon, enfim, é um cara muito bacana, o Victor José, meu teacher para muitos, ele deve estar gostando do que tá vendo, porque o Santos tá dominando o jogo desde o início, né? Não dá espaço, não sofre nenhum perigo do azulão, claro que final, um jogo com chuva, um escorregão, uma finalização de fora pode mudar o jogo, mas o Santos é dono das ações até aqui nessa metade do primeiro tempo. Na equipe do Azulão, o Barão queria que a equipe fizesse um jogo que começasse no seu campo de defesa, né? Com a saída de bola tocando, a aproximação, mas não conseguiu porque o Santos está marcando em cima e tecnicamente os jogadores erraram várias saídas de bola. Então, quando chegou ali aos 10 minutos, a equipe do Azulão começou até a tentar a ligação direta, mas que também não vem dando certo. Toda vez que a bola sobra do meio campo pra frente, fica com um cavalo brigando contra um, dois aqui e não consegue passar o camisa 9 do Azulão. Então o grande destaque do jogo pelo lado do Azulão é o goleiro Maurício, que já fez pelo menos duas boas defesas. O Santos, quando conseguiu chegar, foi roubando uma bola dentro da área por ali com o Chu, ele fez o passe pra trás e o Kaique bateu pro gol e o Maurício fez a defesa, e na segunda bola, uma finalização de fora do Web, que o Maurício mais uma vez voltou a participar de maneira efetiva da partida. Recomeça o jogo. A bola volta a rolar no Mundão do Arruda. Primeiro tempo de partida. Já passamos na metade da primeira etapa, 25 minutos. Por enquanto, 0 para o Azulão, 0 para o Santos. É a grande final do Campeonato Pernambucano Amador Sub-19. E vem para o ataque o Santos. Passa de todo mundo, botou na frente, dentro da grande área. Sai o Maurício de cobertura. Essa bola vai para fora. Vai pela linha de fundo. Em mais uma finalização do Santos, agora na categoria. Maurício saiu e quase um golaço. Veja aí de novo, Noblar. Passou de todo mundo, foi o 10 do time do Santos. Kaique, o artilheiro do campeonato, com 9 gols e quase faz um golaço. Mais de 235 aparelhos conectados. Você ligado junto com a gente, chama todo mundo. Você aí, torcedor do Azulão, você torcedor do Santos, acompanhando junto com a gente, chama mais. Jogo parado agora, falta a favor do time do Santos, falta perigosíssima na entrada da área. E olha só os jogadores reservas à disposição do Barão, o técnico do Azulão, tá aí o Pedro, goleiro reserva. Aí tem o Jefferson, o Cauã, José Cauã, Bento, Jadson, João Gabriel e o Jonathan. Ronaldinho e Alves, como eu disse, acabou desfalcando a equipe e vinham sendo destaque. Terceiro cartão amarelo no time do Azulão, estão fora. E aí os reservas do Santos, João Pedro, goleiro reserva. Tem também o Raça, o Cacique, Vinícius, Cauã, William, o Reinan, Lázaro, Miguel, Vitinho e Cabeleira. São jogadores reservas à disposição do técnico Victor José da equipe do Santos. E a respeito do golaço que o Kaique ia fazendo, é um cara que, por mais que ele jogue com a camisa 10... geralmente o 9 é o cara mais adiantado do time, né? No Santos a gente vai vendo o Tavinho sendo o 9, mas pela ponta esquerda, e o Kaique ali no meio, né? Ele é o artilheiro da competição com 8 gols marcados, mostrando a qualidade. Ele viu que o Maurício fechou o ângulo, cresceu pra cima dele, ele tentou dar aquele totozinho por cima, só que pegou um pouquinho mais forte do que deveria, mas seria um golaço do Kaique aí, que é destaque absoluto dessa equipe do Santos. E essa falta agora muito perigosa, né? O Maurício já vai montando a barreira ali com pelo menos 5 a 6 jogadores. A gente vai vendo de novo a falta em cima do Chu, camisa 11, que é um ponta que joga pela direita, mas com o pé trocado, né? Curioso ver isso também na equipe do Santos. Falta perigosíssima para o Santos. 28 minutos do primeiro tempo. Barreira sendo formada dentro da grande área. Preocupação total para o goleiro Maurício. O paredão do Azulão. Tem 3 homens ali na bola. Quem vem para a cobrança do lado do Santos? Expectativa total de gol da torcida do Santos da Praia. Vai ser autorizado.
por enquanto, sem definição, para deixar o goleiro na expectativa. Olha só, quatro homens ali na bola. Será que vem jogar de saiada? Vai bater direto pro gol. O que vai fazer o time do Santos? Vamos ver. Quem vem para a cobrança? 28 minutos. Já foi autorizada a batida direto. Fez o desvio na barreira. Tem escanteio. Segue a posse de bola de novo para o time do Santos da Praia. As duas equipes. As campanhas iguais no Pernambucano. Os dois times têm 8 gols, chegando. 8 jogos, chegando até a decisão. O time do Santos tem uma vitória a mais. São 5 vitórias e 3 empates. E o time do Azulão tem 4 vitórias e 4 empates até aqui na decisão. Já foi autorizado o levantamento para a área. Afasta a marcação. Sobra de bola de novo, tentou o chute. Bate em cima do Diego. Chega ali para ficar com ela, Paulinho. Afasta o perigo, dá o chutão. Deixou essa bola nos pés para o ataque do time do Santos. O passe do Wellington. Aqui embaixo quem fica com a bola é o Thiago Oi. Chega na entrada da área. Tavinho faz o lançamento, tentou de voleio. A arbitragem pegou falta de ataque, bateu no braço. Na hora da tentativa de domínio, né, bater direto ali pro gol. A falta marcada. Registrar também aqui, Romildo Lacerda, o Ozi Júnior, que é o presidente do IBS, está aqui com a gente. Ele mandou de olho nessa final, podendo aproveitar alguns atletas e parabenizar a transmissão. Vocês são show de bola. Obrigado, Ozi. É isso que é bacana, né, Romildo? A gente faz Copa do Interior, Campeonato Pernambucano Amador, as categorias de base do Sub-13, 15, 17 e 20, e muitos jogadores ficam no radar. Eu queria até destacar que essa semana eu fiquei muito feliz com a notícia. O Bruninho, que fez um excelente campeonato pernambucano pelo Porto, por mais que o Porto tenha sido rebaixado na Série A1 do Pernambucano, ele foi muito bem, um jogador de 18 anos, parou agora no Fortaleza, no Sub-20. Então vê que bacana, um cara que por mais que o time tenha ido mal nos resultados, se destacou, consegue enxergar no Bruninho um potencial e agora ele vai vestir a camisa de um grande do Nordeste aí. Não que o Porto não seja, né, mas o Fortaleza hoje disputando Série A, então parabéns aí pro Bruninho, desejando muito sucesso na carreira desse meia que utilizava a camisa 10 do Gavião do Agreste. É isso aí, é bacana. Deixa eu ver se ataca agora o time do Azulão. Acabou se atrapalhando todo ali. O Paulinho, camisa 5, fica com a posse de bola. O Netinho. É isso, de olho nos jogadores, nos atletas, que tem ainda muito futuro ainda no futebol profissional. Lançamento à frente. Fica em cima da marcação. Está jogando o time do Azulão, 31 minutos. Buscando a finalização o time do Azulão. Por enquanto, nada do Azulão no ataque, hein, Noblar? Exatamente, e agora tocando bola um pouquinho mais na frente, né? Porque quando começou, mais um erro de saída. A gente teve esses erros de saída quase que dentro da área, o que é muito perigoso para você perder uma bola. Então esse toque de bola agora defensivo foi quase no meio campo e mais uma vez ocorreu um erro, né? O Jacaré, camisa 6, acabou errando o domínio. Faz parte da final, às vezes é questão dos nervos, né? A flor da pele, tenso, é jogo único, sabe que não pode errar e por enquanto o Santos vai mostrando mais tranquilidade no jogo, mas o Azulão tá aí, 0-0, talvez jogando por uma bola, se essa bola chegar e concluir em gol, vai conseguir fazer 1-0, então às vezes é estratégia. Ficou muito famosa a frase do final não se joga, se vence. Por enquanto pro Azulão, mesmo inferior no jogo com a bola no pé, tá 0-0 e quem sabe, né, se tiver uma chance conseguir aproveitar, vai levar a melhor do que a equipe no Santos nesse primeiro tempo. TV FPF Bet Nacional, futebol pernambucano passa por aqui. Acompanhe a Federação Pernambucana de Futebol nas redes sociais. Adicione @FPFPE e saiba tudo do Campeonato Pernambucano 2024. Você ligado junto com a gente, mandando um abraço para todo mundo. Acompanhando a TV FPF. A grande decisão, vale o título, é final. Campeonato Pernambucano Amador Sub-19, Azulão, representando a comunidade do Coque de Joana Bezerra e o time do Santos, do bairro de São Martim. E você vem junto com a gente. Quem tá ligado aqui, ó, Esther Queiroz, está dizendo, bora R18. Deve estar na torcida aí pelo cartório, camisa 18 da equipe do Azulão. Quem também tá ligado é a Carla Clementino, na torcida pelo Azulão. Quero ver a torcida, hein? Manda aí de onde você está assistindo e diz para quem você está torcendo.
Quem sabe agora no ataque o lançamento foi direto para fora. É apenas tiro de meta para o goleiro Bruno. Sai jogando para a equipe do Santos. E daqui a pouco tem uma pergunta para você, Noblar. O Osir Júnior, né, falou que está de olho aí nos atletas, que pode ser aproveitado na equipe do Ibis. E também quem está perguntando aqui é o Josineide Cavalcante. Está perguntando se tem algum atleta que pode ser aproveitado em algum dos clubes durante o jogo. A gente vai acompanhando aí as equipes, a gente vai acompanhando os atletas, o desempenho individual. E vamos você? Fazer o seguinte? Vamos esperar até o intervalo? No intervalo a gente fala com mais calma e aí vai podendo analisar direitinho figura por figura que está em campo. Exatamente. A gente vai analisar e ver aí quem pode se destacar. E lembrando que tem um craque do jogo, hein? Tem um craque do jogo, quem vai levar aí o troféu para casa, ficar feliz da vida. É a grande decisão. Você acompanhando junto com a gente. Quem tá ligado aqui também é o Marcos Tavares. Bota Lázaro dos Santos. Tá pedindo aí o Lázaro. Por enquanto as equipes sem mudanças. Reta final da primeira etapa, 34 minutos. Tem muito jogo ainda pela frente. Marcos tá dizendo que o Lázaro vai fazer o gol. Só basta ele entrar que a rede vai balançar. Tá dizendo aqui o Marcos Tavares, torcendo pro Santos. Flávio Feitosa tá pedindo um alô pro Alto José do Pinho, tá acompanhando a gente. Abração pra você, Flávio. Quem também tá por aqui é o jogador, tá dizendo, bora oi. Não se esconda do jogo. Tá aí falando pro Thiago Oi, jogador da equipe do Santos. 35 minutos, aí vem um azulão, lançamento de primeira. Essa bola vai ficando de graça para o goleiro Bruno. Cai o Bruno na torcida pelo Santos. Tá dizendo, vamos Santos. Vamos marcar. Kelly Evelyn também tá junto com a gente. Na torcida pelo azulão. Lançamento à frente, interceptação no meio. Tenta agora descer para o contra-ataque, pelo grande círculo. Vem o time do azulão. Aqui embaixo, boa bola, faz o domínio. Paulo Henrique, acabou perdendo. Acabou escapando, ficou para o Thiago Oi. Deixa no meio, passe para o Kaique, o artilheiro do campeonato. Lado direito, vem carregando o Caio. Tá amarelado o Caio, hein? Bola na frente, na entrada da área, por baixo, corte providencial. Conseguiu afastar no primeiro momento, mas a posse de bola segue para o Santos. Lançamento para dentro da grande área. Saiu o Maurício, fica com ela. O goleirão do azulão. Já um dos candidatos a Man of the Match, né? O cara do jogo que a gente vai escolher, Romildo. Você citou aí que a gente vai colocar quem foi o melhor em campo. Mas claro que os comentários da galera no nosso chat também vão valorizar essa escolha, tá? Estamos com 36 minutos, tem todo o final do primeiro tempo, o segundo tempo, quem sabe até uma decisão por pênaltis. Então tudo isso você vai ficar ligado que vai ser entregue em campo a escolha de quem foi o melhor da partida. Você vai acompanhar ao vivo a cerimônia de premiação, o troféu, o campeão, do vice, do artilheiro e também do melhor do jogo nessa manhã de domingo. E um jogo como esse, Noblar, uma final como essa, é decidido no detalhe, né? A gente pode ver aí o melhor em campo se destacando durante toda a partida, mas no fim, no detalhe, tudo decide. Já a gente comenta, deixa eu ver esse ataque na linha de fundo, passa para trás, um chute em cima do marcador, sobra de bola ainda para o Santos, faz o domínio, Felipe, na entrada da área, ajeitou, prepara para o chute, fez o passe, saiu do marcador, o giro, em cima da marcação, conseguiu fazer o corte, manda para a lateral, chegada agora perigosa do time do Santos, pressionando o Santos da Praia. E o Bolacha, camisa 2 do azulão que afastou a bola, acabou de dar uma bronca generalizada na sua defesa. Em lançamento para dentro da grande área. E não estava valendo mais nada. Segue a posse de bola agora para o time do azulão. 38 minutos. E é como eu dizia, né? Numa final como essa, no detalhe, define quem é o craque do jogo. Um gol no fizinho, hein? O gol do título. Recupera o time do Santos na entrada da área. Faz o passe. Boa bola. Ajeitou. Tentou botar na frente.
Fechou ali o ângulo, fechou o espaço e não deixou passar o camisa 2, William Bolacha. Pressão total do Santos. Quem sabe agora nesse ataque foi pro chão, pediu falta, a arbitragem mandou seguir. Não conseguiu ficar com ela ali o camisa 9 e o cavalo. Enquanto isso, o contra-ataque da equipe do Santos da Praia vem carregando pelo meio, fez o passe, boa bola, ajeitou de perna esquerda, chute no cantinho para a defesa do goleiro Maurício. Foi mais uma vez a participação do Tchu. Eu tô gostando do jogo do camisa 11, o ponta direita do Santos. Ele que caiu na área agora há pouco pedindo pênalti, mas ele tá ligado no jogo, participativo, sai da ponta pro meio e lá vem o Santos novamente. Vem de novo, passe à frente, boa bola, perna esquerda, chega a marcação para fazer o corte. Ainda o Santos vem um chute, Maurício faz a defesa. Se o Azulão não desce pro ataque, Maurício é o grande destaque, fechando tudo ali, o paredão da equipe do Azulão, hein, Noblar? Pois é, a gente tá vendo no replay aí, ó, o Kaique acabou perdendo essa bola, ela vai chegar aqui no meio, e a finalização do camisa de número 16, o Netinho, e mais uma defesa do goleiro Maurício. Acho que pra resumir o jogo, Romildo, o Maurício é o melhor em campo, sem dúvida, pelo lado do Azulão. Sem dúvida é o cara que tá conseguindo mudar o resultado do jogo, ou ao menos segurar o resultado do jogo pro Azulão. Do lado do Santos, eu tô gostando do Chu, camisa 11 que eu acabei de citar. O Kaique tá mostrando que é um cara polivalente, porque é o camisa 10 que joga no ataque, mas ele desce também pra organizar ali o meio campo. E a defesa do Santos não tá tendo trabalho no jogo, como eu já citei várias vezes. O cavalo, quando recebe essa bola, tá sempre contra dois. Então a gente não viu até agora o goleiro Bruno pelo outro lado trabalhando. O Azulão finalizou uma vez só com o Felipe e não teve trabalho o arqueiro do Santos. Desce de novo o Santos. Conseguiu fazer o corte no primeiro momento. Sobra de bola, tenta ficar com ela. Faz a proteção, evita a saída. A arbitragem disse que não. Essa bola já tinha ultrapassado a linha, arremesso lateral. Aí o Thiago Oi para a cobrança. Tem pressa o time do Santos, quer balançar as redes ainda no primeiro tempo. Reta final, 41 minutos. Na entrada da área, o passe. Essa bola vai se encaminhando pela linha de fundo. Passe com muita força, não conseguiu chegar ali. O Chu. E é posse de bola que favorece ao Azulão. E tá dizendo aqui o Rômulo Guimarães, o melhor goleiro do campeonato é o Maurício. Cícero Soares tá acompanhando junto com a gente. Um abração pra você, Cícero. Olha aí o lançamento. Saiu o Bruno. Tá ligado no jogo, Bruno. 41 minutos e meio. Reta final da primeira etapa. Segue com a posse de bola o time do Santos. Bota na frente. Pelo grande círculo, vem carregando. Cartório tentou fazer o passe. Essa bola não chegou no Tchu. Lançamento aqui embaixo. Esse é o Tavinho, camisa 9, puxou no meio. Perna direita na hora de finalizar, foi desarmado. Na hora certa. Desce para o contra-ataque o Azulão. Não conseguiu ficar com ela o Paulo Henrique. Recupera aí o Thiago Oi. Na perna esquerda, dentro da área. O toque no meio, passe de todo mundo. Sobrou, chute na trave! Vem de novo o Santos com o Cartório. Livre de marcação. No meio. Tentou finalizar agora de primeiro. Netinho não conseguiu. Segue o Santos ainda pressionando. Entrou na área. Batida pro gol pra fora. Pressão total do Santos, Noblar. A gente vai vendo as jogadas em sequência, linda finalização do Chu, participação efetiva do Thiago Oi e mais uma vez o Chu completando a jogada. É o cara de ataque mais perigoso desse primeiro tempo da equipe do Santos. E é engraçado porque o jogo, em alguns momentos, parece que o Azulão tá nas cordas. Parece que o Santos vai conseguir abrir esse placar a qualquer momento, mas até agora o Maurício não tá deixando e foi a vez do travessão.
tirar o gol do time do Santos da Praia. Mas um bom jogo nesse primeiro tempo e vai ficando para o Santos um sabor amargo com esse 0x0, porque martelou e até agora não fez o primeiro gol. E para o pessoal que está chegando pela primeira vez na TV FPF, Romildo, tem que se inscrever para comentar, tá? Já passamos aqui dos 116.700 inscritos. Então, a partir do momento que você se inscrever, vai poder comentar em nosso chat. É isso. Esther Queiroz já está inscrita. Falou, vamos azulão. David Carmo. Está dizendo aqui que o cabeleiro entrar é gol na certa. Kelly Evelyn também está na torcida pelo azulão. Cícero Soares acompanhando junto com a gente. Diz que já deixou o joinha. Valeu, Cícero. Aperta aí no gostei. Vanessa Micaela está dizendo, o Oi vai fazer o gol dele. Rodrigo Rodrigues, Rio Doce, bora azulão, está acompanhando de Rio Doce. Um abração para você. Dudu também está junto com a gente, está dizendo, vamos Tavinho, Sam Martins na área, vamos Santos. Adalto Gomes está dizendo, bora irmão para cima. Está dizendo que a mãe está acompanhando. Está dizendo aqui, maninha está aí na torcida. Todo mundo ligado na TV FPF Bet Nacional. E vem de novo o Santos. Kaique fez o passe. Boa bola ali de fundo, dentro da área. O cruzamento. Tentou, não conseguiu a finalização. Afasta, tira o perigo dali. 44 minutos. Tempo regulamentar. Vai chegando ao fim. Teve a parada técnica. Vamos ver quanto de acréscimo para o fim desse primeiro tempo. Mais três minutos pro fim da primeira etapa. Enquanto isso, segue o Santos no ataque. Vem um chute de longe. Essa bola vai por cima do gol. É apenas tiro de meta. Posse de bola favorece ao azulão. De um lado, Romildo Lacerda, a gente começa a ver os jogadores que, na teoria, frequentam o campo de defesa do Santos já indo pro ataque. Na outra jogada, o Thiago Oi fez o passe para o Chu acertar o travessão. Agora o Web chegou na linha de fundo e fez um cruzamento que quase saiu o gol. E agora o Wellington participando, camisa 3, que na teoria é um zagueiro, já no meio campo organizando as jogadas. O Santos vai se expondo cada vez mais, enquanto do outro lado, olha o Wellington aí. Já participando como volante, o camisa 3 do Santos, aos 46 do primeiro tempo. E vem o Santos, boa bola, linha de fundo, faz o domínio, marcação vai apertar, fez o toque rasteiro, vem o chute, essa bola vai ficando pro Maurício. Acabou pegando de primeiro, do jeito que ela veio, acabou finalizando um pouco fraco ali, o Maurício estava esperto para fazer a defesa. E do outro lado, jogadores que deveriam estar atacando do azulão, que não estão conseguindo, tem que ajudar na marcação, que é o trio Felipe, Ramon e Cavalo. O Felipe é o 11, o Ramon é o 10 e o Cavalo é o 9. Olha como tem dois jogadores no campo de ataque, mas já tem que voltar para ajudar na defensiva. Lançamento à frente, boa bola. Antes apareceu por ali para fazer o corte. Tira o perigo. O Bolacha, camisa 2 da equipe do azulão, manda para fora, manda para lateral. Vai se terminando o primeiro tempo, 1 minuto e 44. O árbitro prometeu o jogo até 48, dentro da grande área, faz o domínio. Bola sobrou. Netinho. Thiago Oi vai buscar, não deixa sair. Chegou rasgando ali na marcação. Manda para lateral. Aí o Netinho. O passe para o Thiago Oi. Deixa na entrada da área, boa bola. Wesley chegou na linha de fundo, entrou na área, saiu Maurício para fazer a defesa. É na sequência a falta de ataque. Jogo parado, posse de bola que favorece ao time do azulão. Você vai ver de novo a repetição do lance. Olha aí o Wesley. Olha que troca de passes. Entrou na área, na linha de fundo. Ele tentou tocar no meio. Maurício, mais uma vez, representando o gol do time do azulão. Um fator curioso que a gente vai precisar observar no segundo tempo é a parte física, Romildo. Porque nessa primeira etapa, a gente vai no intervalo mostrar os melhores momentos. E assim, basicamente não. Eu acho que na prática mesmo, a gente não vai ter nenhum lance da equipe do azulão.
que se defendeu durante toda essa primeira etapa e o placar só tá 0-0 por causa do Maurício. Partidaça do goleiro do Azulão que vai segurando esse resultado quando o Yuri Eloy aponta o centro de campo. Se houvesse para ter merecimento de quem jogou melhor nessa primeira etapa, o Santos conseguiu dominar o jogo desde o primeiro minuto, mas ainda não balançou as redes. Vamos ficar de olho para ver o que é que muda na segunda etapa, Romildo. Muito bem, aos 48 minutos do primeiro tempo, finaliza-se a primeira etapa, 0-0 Azulão e Santos. Com total posse de bola, total finalização do time do Santos, não conseguiu balançar as redes. Intervalo de jogo, as duas equipes com empate, sem gols nesse primeiro tempo no Mundão do Arruda. Você acompanhando junto com a gente na TV FPF Bet Nacional. Segue por aí que já já tem os melhores momentos, daqui a pouco tem o segundo tempo, tem os 45 minutos decisivos. Tem a segunda etapa que promete. É a grande final do Campeonato Pernambucano Sub-19. E aproveita também para mandar aquele alô, para mandar aquele abraço. Olha só, a família Bento tá toda na torcida. Tá dizendo aqui, Emanuel Gomes. Tá dizendo, vai Neto. Quem também tá por aqui é o Adalto Gomes, Cícero Soares, Flávio Feitosa, Caio Bruno, Felipe Silva, Teteu Santos. O Dudu tá dizendo, vamos Santos, Tavinho vai fazer o gol. O Diogo Tomás também tá por aqui ligado. Todo mundo acompanhando as emoções na TV FPF Bet Nacional. Primeiro tempo de total posse de bola do time do Santos, 0-0. As duas equipes se enfrentaram na primeira fase. Foi um jogo movimentadíssimo, 4 gols ao total na partida. Ramon marcou 2 pro time do Azulão e Wesley marcou 2 pro time do Santos. Esse segundo tempo promete. Intervalo de jogo, Bruno Noblar vai comandar o intervalo, daqui a pouco tem os melhores momentos, a gente segue, hein, Noblar? Exatamente, Romildo, nesse intervalo também, né, a gente pode dar uma passada, porque hoje, querendo ou não, é um esquenta para a final do Campeonato Pernambucano 2024. A gente vai ter o duelo entre Náutico e Sport, 2 jogos, um nos Aflitos e outro também na Arena de Pernambuco. A gente vai conversar sobre isso no intervalo, porque também é competição da Federação Pernambucana de Futebol. Romildo, nossa produção está dizendo que nós já temos os melhores momentos, não é isso? Vamos colocar na tela para o torcedor acompanhar. Primeiro tempo que eu acho que a gente vai ver apenas o Santos no campo de ataque. Já vendo os lances do jogo, o Kaique tocou essa bola por cima, ia fazendo esse golaço. A tentativa agora de voleio, me parece que por ali foi o Chu. Aí mais uma finalização de média distância, o Netinho bateu pro gol e o Maurício fez a defesa. Essa no travessão, o Chu bateu de canhota, não deu pro Maurício, ela foi lá no travessão e na sequência o Chu finalizou para fora na mesma jogada. O Chu finalizou mais uma, aí tem essa pela direita, a finalização do Tavinho ficou na marcação e sobrou com o Maurício. Pode ver, só deu Santos durante todo esse primeiro tempo, são os melhores momentos dessa primeira etapa, que foi quase que um monólogo aí do Azulão do goleiro Maurício, porque só o Santos jogou e o Maurício foi destaque principal da partida pelo lado da equipe do Azulão. A gente hoje lembrando, né, o pessoal que tá no nosso chat também acompanhando, teremos aí o Man of the Match, que é o cara do jogo. Teremos aí 4 troféus no final da partida. É a final do Pernambucano Amador que você está acompanhando. Vai ter a taça de campeão da competição, de vice-campeão. Vai ter também do cara do jogo e do artilheiro do campeonato, que nesse momento é o Kaique, jogador do Santos, o camisa 10. Tudo bem, você viu aí, portanto, os melhores momentos. Total posse de bola, finalizações do time do Santos, pressionando bastante, mas não conseguiu balançar as redes, segue 0-0 intervalo de jogo lá no Mundão do Arruda. A gente mandando um abraço para todo mundo que está acompanhando aqui junto com a gente, está na torcida,
aqui no chat do YouTube da TV FPF Bet Nacional. Lembrando, para você participar junto com a gente, se você quiser mandar sua mensagem, mandar aquele abraço, dizer para quem você está torcendo, tem que se inscrever no canal. Inscreva-se no canal, aí você consegue participar junto com a gente. Aproveita, ativa as notificações, porque ainda tem muito mais da temporada 2024 aqui na TV FPF Bet Nacional. Bom, vamos lá, você analisou aí os melhores momentos do time do Santos. Os melhores momentos, porque realmente só deu o Santos, né? Por isso que eu falei isso. O time do Azulão não conseguiu chegar no ataque, não conseguiu ainda finalizar, não conseguiu colocar o goleiro Bruno para trabalhar. Então o que é que está faltando para o Azulão? Chegar nesse ataque, pressionar o time do Santos, conseguir trabalhar o seu sistema ofensivo. E do outro lado, o Santos da Praia conseguiu balançar a agenda. A gente viu o time pressionando, chegando, mas não conseguiu ainda fazer o seu primeiro gol. Então, Romildo, antes de começar os melhores momentos, eu queria mais uma vez, para você que está acompanhando, parabenizar o nosso Jorge Vieira Júnior, que é o diretor de competições amadoras da FPF, pelo excelente trabalho. Se hoje eu e o Romildo estamos aqui transmitindo com a produção do pessoal da TVI, um forte abraço para o Wilson Júnior. Se a gente está transmitindo um jogo de alto nível como esse, dois tempos de 45, chance de gol, drible, finalização, é porque o Campeonato Pernambucano Amador é feito de uma forma muito séria. Então todo mundo que participou na competição tem méritos por isso. Hoje Santos e Azulão decidem a competição, como você citou, o primeiro tempo onde o Santos dominou completamente. O que o Santos precisa fazer diferente é conseguir passar pelo Maurício, porque dominou o primeiro tempo, teve tabelas, participação. Gostei muito do Chu na primeira etapa, camisa 11, que sai da ponta direita, vem para o meio. O Kaique, que é o artilheiro da competição, mostrando que não é um centroavante nato, é um cara que organiza o jogo, participa no meio campo. O Tavinho, camisa 9, teve chance também. E a aproximação de Wesley e Netinho, jogadores de meio campo, que estão sendo muito ofensivos no jogo. Nesse final do primeiro tempo, a gente já viu os dois laterais também atacarem. O Oi e o Web, né? O Web lateral direito, o Netinho pela esquerda. Os dois também estão se mandando para frente, porque não estão tendo trabalho lá atrás. Para o Azulão, o Barão vai ter que consertar muita coisa. A ideia inicial era ter a posse de bola, fazer com que o Santos tivesse que fazer uma marcação alta, porque ia sair tocando a bola dentro da área, inclusive, mas os jogadores estão errando nisso tecnicamente. Talvez errando porque hoje seja uma final? Possivelmente, é muito difícil, você sabendo que é jogo único, o jogo está sendo transmitido, é a grande chance para muitos desses atletas serem vistos, até porque eu cito o exemplo do ano passado, Romildo. Eu falei na transmissão hoje do Bruninho do Porto, que foi emprestado agora para o Fortaleza. No ano passado, na Copinha do Interior Sub-18, alguns jogadores chegaram a fazer treinamento do Retrô, foram observados, então é uma grande chance para eles também. Então talvez isso mexa com o emocional. Então com isso a gente viu o Azulão errando saídas que não são costumeiras da equipe. Então quando deu 10 minutos que a equipe errou duas, três bolas quase dentro da área, o que é que o Barão deve ter orientado? Vamos tentar fazer ligação direta. Só que nessa ligação direta, o cavalo está isolado pela direita. Sempre contra dois jogadores. Às vezes ele consegue passar do primeiro, mas tem a cobertura do segundo, então está isolado. Precisa que o Felipe, que o Ramon, que são camisa 10 e 11, respectivamente, se aproximem dele para que ele possa, pelo menos, ter uma dupla ali para participar mais de ataque. Terminou esse primeiro tempo, eu até falava aqui em off com o nosso produtor Wilson, ele fez, a gente não tem melhor lance do Azulão para mostrar. Basicamente, eu anotei uma finalização que não trouxe perigo. O Ramon finalizou de canhota de fora da área e a bola não chegou a suar o goleiro Bruno. Então, assim, o Azulão não conseguiu competir ofensivamente. Agora, o resultado tá 0-0. O Maurício, para mim, é o melhor em campo disparado, o goleiro do Azulão, né? Fez pelo menos aí 4 defesas no nível muito difícil. Teve outra bola no travessão do Chu. Então, assim, por mais que o Azulão não tenha feito o seu futebol no jogo, tá 0-0. Se for jogar por uma bola, aproveitar um erro do adversário, que para eles, do lado do Azulão, eles consigam caprichar na finalização e quem sabe ganhar o jogo, porque o Santos foi dono total desse primeiro tempo. Agora realmente, né, Noblar, o Ramon tá muito apagado do jogo, né? Se espera muito dele, por ser o artilheiro do campeonato, né? Se destaca na competição com esses 9 gols, então se tem uma expectativa a mais do Ramon, mas que não
está conseguindo colocar a prática do seu futebol em campo. Né? No caso, até só vou fazer a correção. O Kaique dos Santos, né, que é o artilheiro do campeonato, o Ramon é o artilheiro do Azulão na competição. Tem 6 gols. E pouco você falou o nome dele. Então, assim, mérito do Santos, porque empurrou o Azulão para o seu campo de defesa, mas tem um fator que, assim, o Santos percebeu facilmente o nervosismo do Azulão. Quando deu 3 minutos, você via que o domínio no campo defensivo não estava saindo certo, o passe do Azulão não estava saindo na meia-lua defensiva, então o Santos fez, espera aí, eles estão sentindo talvez mais o jogo do que a gente, então vamos empurrar, vamos marcar pressão. E essa marcação deu frutos e por isso que o Santos dominou o primeiro tempo inteiro. Agora, o segundo tempo do jogo, parte física pode pesar, não é fácil você marcar no campo de ataque os 90 minutos. Ano passado na final, Romildo, foi muito curioso, porque o Pina fez 1-0 no Barcelona e o Barcelona ficou com um jogador a menos. Só que fisicamente o Barcelona estava mais inteiro no jogo, mesmo com o a menos. Então o a menos foi para cima, atacou, chegou para o empate, conseguiu empatar o jogo no tempo normal, mas nos pênaltis, naquela ocasião, foi derrotado. Então é um fator curioso também para a gente olhar nesse segundo tempo de como vai ser. Será que fisicamente vai pesar para um lado, para o outro? O Azulão vai conseguir sair mais? Tá tudo em aberto com esse 0-0, Romildo. É isso. Só confirmando mais uma vez, né, peço perdão pela informação, o Kaique é o artilheiro com 9 gols, jogador da equipe do Santos, e o Ramon, o artilheiro do Azulão no campeonato, com 6 gols na conta. Bom, vamos aproveitar aqui, mandando um abraço para todo mundo que está acompanhando junto com a gente na TV FPF Bet Nacional. Quem está para aqui é a Kelly Evelyn, está na torcida pelo Azulão. Quem também está ligado é o Sanderson Victor, está dizendo que Maurício e Bolacha vão jogar demais nesse segundo tempo. E eu tô vendo bastante o pessoal pedindo o Thiago Oi para chegar mais nesse ataque aí do time do Santos. Realmente se apresentou muito bem, né, no jogo, o Thiago Oi, o Netinho. O Thiago Oi até ele protagonizou o lance mais perigoso do jogo, porque ele rouba uma bola no campo de ataque, entra na área, faz o passe pro Chu e o Chu finaliza no travessão. É muito daquilo, o lateral hoje no futebol brasileiro e mundial como um todo, ele tem essa dupla função de ter que atacar e defender. Quando o time joga com 3 zagueiros ou tem uma cobertura atrás, é claro que esse lateral vai ter muito mais liberdade. O Santos não joga com 3 zagueiros. Então, tanto o Web quanto o Thiago Wey precisam estar atentos defensivamente. Só que como o Azulão não está tendo possibilidade de atacar, então os laterais começaram a avançar. Então eu acho que o Thiago Oi fez um bom primeiro tempo. Ele mostrou seu potencial no ataque, deu essa assistência pro Chu, que acabou não sendo gol. Eu acho que ele fez um bom primeiro tempo. Eu tô vendo muita gente pedindo a participação dele, mas eu acho que ele não deixou de participar desse primeiro tempo, não. Foi um dos protagonistas e quase participou ativamente do gol da equipe do Santos. Agora, Nobla, quando a gente tem o goleiro sendo o destaque de um time, é porque realmente não tá dando certo esse sistema ofensivo, não está dando certo essas jogadas do time do Azulão. Por uma parte é bom que ele se destaca, né, a qualidade individual, mas para o jogo em si não é bom, né, ter o goleiro se destacando demais assim. Né? Eu acho que é a prova que você está sendo pressionado durante todo o jogo. É o Maurício, para mim, como eu já disse, é o melhor em campo, fez 4 defesas, pelo menos aí com um grau de dificuldade muito maior, e o detalhe é que ele está mostrando maturidade. Eu brinco muito, falo isso em rede social, claro que eu não posso trazer muito para os jogos daqui, que hoje, infelizmente, o goleiro no Brasil, não mundialmente, no Brasil, tem mania de fazer a cera. Né? Hoje finalizam no jogo profissional, a bola vai para fora, o goleiro se joga na bola e cai pedindo atendimento médico. Isso, infelizmente, acaba me deixando muito chateado quando eu vejo jogos de futebol profissional. E o Maurício mostrando uma tranquilidade. Fez 4 ou 5 defesas, caiu uma vez ali em uma delas que fez, mas muito sereno, muito tranquilo no jogo. A gente trouxe aí a observação que o presidente do IB estava acompanhando o jogo. E vários outros, tá? O Ozi foi que mandou mensagem pra gente no chat. Mas pode ter certeza que tem vários outros analisando e esses jogadores podem ser aproveitados aí. E o Maurício é um deles. A gente teve a pergunta que você me fez no chat, né? Quais desses jogadores podem ser aproveitados no profissional? Eu acho que o Maurício está mostrando maturidade pelo lado do Azulão. O Cavalo está se esforçando o máximo que pode no jogo, mas como eu já citei, está isolado. E na equipe do Santos, por ter mais a posse de bola, a gente vai percebendo mais. O Kaique, o Chu, eu gostei do jogo do Thiago Oi. Então são jogadores aí que você vende aos poucos, que podem, quem sabe aí, né? Hoje é o Campeonato Pernambucano Amador Sub-19. Daqui a pouco tem o Campeonato Pernambucano Sub-20, Copa Pernambuco Sub-20. Quem sabe alguns desses atletas do Santos ou também do Azulão podem estar na tela da TV FPF. É isso, e o Maurício vem brilhando aí em todo o campeonato.
3 cobranças de pênalti ele defendeu nas quartas de final, classificando a equipe, né, dando esse apoio primordial, classificando o time para a semifinal. As duas equipes com campanhas idênticas, tem 83% de aproveitamento. O time do Santos tem uma vitória a mais do que o Azulão. O Azulão tem 8 jogos, né, na campanha, chegando até a final. São 4 vitórias e 4 empates do lado do Azulão. E o Santos tem 5 vitórias e 3 empates. As equipes já se enfrentaram na primeira fase, foi 2x2. Muita gente está perguntando: o jogo foi 2x2 na primeira fase, quando se enfrentaram? E por que agora está muito truncado, esse 0x0 ainda está no placar? E aí, Noblar, é muita questão mesmo que você falou de ser uma final, os jogadores estão um pouco mais retraídos, com medo de um erro. A gente viu o time do Azulão perdendo bastante a bola ali no sistema defensivo dentro da área, quase que resulta num gol nessa falha. Então, realmente é isso, essa questão de final, questão de jogo único, de pênaltis mais à frente, isso estava, né, então, afetando bastante. Eu vou aproveitar, viu, Romildo, mandar um abraço para o nosso querido Vaguinho, Wagner Freitas, ele que é o nosso cinegrafista lá no Arruda. Abraço para você, Wagner, tamo junto, satisfação aí mais uma vez trabalhar com você, sempre nos ajudando. Romildo, jogo único, né? Nas quartas e semifinal foram jogos de ida e volta, então assim, você tem a margem de erro. Você pode errar e dar tempo de se recuperar. Num jogo único, talvez, fica muito difícil. Eu acho que em termos de equilíbrio, o que está equilibrado no jogo é o placar. Porque a gente viu, de fato, um domínio do Santos contra a equipe do Azulão nesse primeiro tempo. E por que as equipes se enfrentaram? É bom citar. As equipes estavam em grupos opostos. A gente tinha grupo A, B, C e D. E o regulamento da competição prevê que os times do grupo A joguem contra os times do grupo B, os times do grupo C enfrentam as equipes do grupo D. E aí, nesse critério, aí, as equipes jogaram no campo Dancing Day, salvo engano, posso dizer assim. Exato. O placar do jogo terminou em 2x2. Mas é isso. O Santos dominou na primeira etapa. No segundo tempo, muita coisa pode mudar. Muito bem. Aproveitar para mandar mais uma vez abraço para todo mundo que está acompanhando junto com a gente. Está por aqui Emanuele Gomes, a família do Bento toda na torcida pelo Neto e pelo time do Azulão. Cícero Soares sempre está acompanhando, torcedor do Santa Cruz, está dizendo maior do Nordeste, está acompanhando aí o Cícero. E os times se enfrentando no Mundão do Arruda, né? Um palco importantíssimo do futebol brasileiro. Pericão também está por aqui, está dizendo que Maurício é o goleiro do campeonato. E o Guilherme está dizendo que hoje tem gol de cavalo, é o camisa 9 aí do time do Azulão, para pressionar esse ataque, para tentar marcar o gol. Está precisando aparecer um pouco mais aí o cavalo, como disse, muita marcação em cima dele, como falou bem o Noblar. Mas vamos ver como é que vem o cavalo para esse segundo tempo. Quem também está por aqui é o Diego Rocha. A Maria Letícia está dizendo que ele vai fazer um gol. Vamos ver, segundo tempo promete, fortíssimas emoções. E agora é isso, né, Noblar? 45 minutos decisivos e a gente já vê por ali que vai ter mudança na equipe do Azulão. Vamos ver se vai ter mudança. Exatamente, vai entrar o camisa de número 22 no Azulão. Vai ter alteração. Também vai entrar o camisa 8. O Jonathan vem aí com a camisa de número 8. Já a gente confirma o camisa de número 22 da equipe do Azulão. De quem entra. São várias alterações, por sinal. Vai entrar também o 19, o João Gabriel. São várias mudanças que tem aí o time do Azulão para fazer. A gente está confirmando para vocês. Já a gente traz todas as informações. Está saindo o número 18, o cartório, para a entrada do camisa 8, Jonathan, nesse time do Azulão. Vem por aí também o João Gabriel com a 19 e vem o camisa 22. A gente já confirma na relação passada pelo técnico Barão de quem é o camisa de número 22. O João Gabriel está entrando no lugar do Felipe com a número 11. Vamos ver quem sai para a entrada do camisa de número 22. 3 alterações de uma só vez. Quem saiu foi o 7, Paulo Henrique. Portanto, saiu Cartório, Paulo Henrique e Felipe. Entrou o Jonathan, João Gabriel e já a gente confirma o camisa de número 22 da equipe do Azulão. E essas alterações aí, Noblar, já na volta do segundo tempo, 3 mudanças de uma só vez. Pra tentar mudar um pouco o repertório do jogo, né?
A gente imaginava que o Azulão teria mudança de comportamento, e as mudanças também vieram em campo, 3 alterações. Daqui a pouquinho eu vou confirmar o Camisa 22, nossa equipe tá lá no estádio do Arruda fazendo conteúdo pras redes sociais, a Júlia Belchior, Laura Monteiro, também o Davi Vasconcelos, aí vão passar pra gente o Camisa 22 da equipe do Azulão, que realmente não tava na nossa relação, é o Gabriel. Gabriel, Camisa 22, está em campo para a equipe do Barão, treinador. Já começou o segundo tempo. Vamos para os 45 minutos decisivos. E já vem para o ataque o time do Santos na velocidade, vem carregando, tentou passar de todo mundo. Houve o toque ali na mão do Kaique. Falta marcada a favor do Azulão. Portanto, Jonathan, João Gabriel e o Gabriel, camisa 22, entrando na equipe do Azulão. Quem saiu foi o Paulo Henrique, o Felipe e o Cartório. Vamos para os 45 minutos decisivos. Reta final de partida, segundo tempo. Lembrando que se houver empate, tem penalidades. E essas equipes já passaram por pênaltis. Já está com o coração em dia. O time do Azulão, nas quartas de final, eliminou o time do Odeão nos pênaltis, por sinal. Já na semifinal, passou pelo Flamengo do Jordão. Uma vitória e um empate, chegando até a grande decisão. O time do Santos também passou por penalidades na semifinal contra o Centro Esportivo Pina. Ou seja, de pênalti, a emoção das duas equipes está garantida. Vamos ver se no jogo de hoje também tem penalidades. 0-0 por enquanto no placar. A batida, essa bola vai direto para dentro da grande área. Afasta a marcação, aparece ali o Diego. A sobra de bola foi pela linha de fundo, é apenas tiro de meta. E tá aí confirmando para você as alterações do time do Azulão. As 3 mudanças de uma só vez do técnico Barão na equipe do Azulão, representando o bairro de São Martim, querendo o título inédito. E vem o Santos, representando toda a comunidade do Coque de Joana Bezerra, também em busca do título inédito. É a grande final do Campeonato Pernambucano Amador Sub-19, direto do Mundão do Arruda. Inscreva-se no canal, ative as notificações, chega junto com a gente, participa. Romildo, desculpa te interromper, mas a gente viu 3 mudanças da equipe do Azulão. O Davi Vasconcelos me passou que teve mais uma. Deixou o campo Paulinho, camisa 5, também. Essa a gente não tinha visto naquele momento. Paulinho deixou o campo com a camisa 5. E quem entrou foi o Jefferson, camisa 20. Foram 4 mudanças nesse intervalo. Portanto, 4 alterações de uma só vez da equipe do Azulão. Tá aí na tela. Jefferson entrou para a saída do Paulinho com a número 5. E vem o Azulão para ataque. Já começa o segundo tempo pressionando no sistema ofensivo. Coisa que não fez na primeira etapa. Tá tudo igual 0-0. Se persistir o empate, tem pênaltis. Mas tem muito jogo ainda pela frente. Já cobrado o arremesso lateral, desce o Azulão para o ataque. Marcação aperta, consegue ficar com ela. Ali o Bruno, goleirão da equipe do Santos. Já sai jogando rápido, tem pressa, troca de passes. Chegando no sistema ofensivo, deixa essa bola no meio com Wesley. Ele que no primeiro jogo contra o Azulão marcou 2 gols. O empate em 2-2. O Wesley marcou 2 e o Ramon também marcou 2. E olha aí, no ataque, passando todo mundo. Ajeitou pro chute. Essa bola vai direto pra fora. A tentativa do Kaique. Mostrando porque ele é o artilheiro do campeonato, né, Romildo? Jogadaça na perna canhota. Tá até reclamando aqui o Chu, que tava livre pela direita. Bom lance do Kaique, finalização tentando o ângulo do Maurício, bola foi para fora. É o Kaique, o artilheiro do campeonato, 9 gols na conta. O time do Azulão tem o terceiro melhor ataque, são 24 gols.
Vamos chegando à marca de 5 minutos. Aí vai trocando passes no sistema defensivo. Vem chegando ao campo de ataque de pé em pé. Essa bola vai trabalhando o time do Santos. Chu já passou, pediu. Bola na frente. Em profundidade, na velocidade, Chu. Antes dele aparece ali na marcação, Bolacha para fazer o corte. Você acompanha junto com a gente a grande decisão. É a grande final do Campeonato Pernambucano Amador Sub-19. Direto do Mundão do Arruda. 5 minutos já passaram. Aí o William Bolacha vai mandar essa bola lá na grande área. Faz o corte. Puxou no meio, fez a fita, já conseguiu fazer o passe, vira o jogo, deixa na entrada da área. Tentou fazer o lançamento, marcação estava em cima, conseguiu fazer o corte. Dá o chutão para frente, afasta o perigo, manda para longe. Vai ficando aqui para o goleiro Bruno. Sai jogando. Passe à frente. Chegou ali o Jefferson. Mandando essa bola para a lateral. Tá ligado na marcação. Fez o corte. Manda para fora. Tira dali. Afasta o perigo do ataque do Santos. Já cobrado o lateral. E vem para cima da marcação. Fez o giro. Deixou um para trás. Ainda ele carregando na entrada da área. Passando de todo mundo. Passou por três. Na linha de fundo. O passe para trás. Tchu na finalização. Maurício estava esperto para fazer a defesa. Deixou todo mundo para trás. Saiu disparado. Entrou na área. Na finalização do Tchu. Veja de novo. Deixou todo mundo na saudade. Foi o Kaique que fez essa jogada pela esquerda. Da outra vez até foi fominha, né? O Tchu reclamou dele. Agora o Kaique serviu o Tchu e o Maurício mais uma vez participando efetivamente do jogo. Aí vem pro ataque o time do Santos na cobrança de escanteio. Na perna esquerda vai fazer o lançamento para dentro da grande área. Essa bola vem chegando, rasteirinho, conseguiu fazer o corte no primeiro momento. Sobra de bola de novo pro Santos. Vem outro levantamento agora. Num bate-rebate, ajeitou. Tira dali. Afasta o perigo. Anda pra longe. Pressão total do Santos. Rafael Eric tá na torcida. Tá dizendo que vai ser 2 gols do Tchu. E tem lateral. Weber manda essa bola na linha de fundo. Consegue fazer o corte. Dá o chutão pra frente ali o Jonathan. Tenta descer pro contra-ataque. Marcação em cima dele, pressionando ali o cavalo, não conseguiu ficar com ela. Agora quem vem? É o time do Santos. De novo, cavalo. Ganha posse de bola, deixa de calcanhar, participa com o Ramon. Agora falta em cima dele. O cenário aparentemente não mudou, a gente vai vendo aí o cartão amarelo, vamos confirmar para o camisa 3 do Santos, o Wellington. Primeiro cartão do Santos no jogo, ou é o segundo? Acho que é o segundo. Cartão, você vai ver aí de novo no replay, o cavalo deixou de calcanhar e o Wellington fez a falta para cima do Ramon. O cenário não mudou, o Santos segue pressionando, a questão é que pro Azulão é tentar reter o máximo possível essa bola no campo de ataque. Nessa última, agora o cavalo conseguiu deixar o passe de calcanhar pro Ramon e sofrer essa falta. O que me parece, Romildo, eu não pude, claro, acompanhar todos os jogos de Santos e Azulão nesse Pernambucano Amador, mas a gente já citou tanto o goleiro Maurício que me parece que o Azulão, ele de certa forma tá satisfeito se o jogo for pros pênaltis, porque tá confiando no seu arqueiro que tá num dia mais uma vez muito inspirado. Desce pro contra-ataque o time do Santos, conseguiu boa bola pelo lado esquerdo, vem sim embora com velocidade, vai pra cima do marcador, foi pro chão, falta nele e vai pintar mais um cartão pro camisa de número 8 da equipe do Azulão, o Jonathan. Entrou no segundo tempo, já tá amarelado, tem que ficar esperto pra não desfalcar a equipe. Vamos chegando para 10 minutos do segundo tempo. Bola parada a favor do Santos.
É o Santos da Praia, representando o São Martim, em busca do título inédito do Campeonato Pernambucano Amador Sub-19. Direto do Mundão do Arruda e você acompanhando a gente em todo o Brasil e no mundo. Valeu demais pela sua companhia, chama geral, compartilha. Segundo tempo promete, sempre segundo tempo de final. É emocionante, é eletrizante, aí no cruzamento, consegue afastar, sobra de bola na entrada, lá no chute! Essa bola vai pela linha de fundo. Mandou-lhe uma pancada, rasteirinho queimando a grama. Essa bola foi direto pra fora, é apenas tiro de meta. Veja só na repetição, lançamento pra área, conseguiu afastar a marcação. E do jeito que ela veio, mandou-lhe uma pancada. E essa bola passa muito próximo. Vem um azulão. O jogo começa a ficar mais quente. Olha aí, o Santos agora recupera a posse de bola. Entrou na área em velocidade. Cruzamento. Tira dali. Sobra de bola de novo para o Santos. Lançamento à frente. Um bate e rebate, não perde e ganha. Consegue ficar com ela. Agora desce para o contra-ataque o azulão. Em velocidade. Segura, prende ali o Jefferson. Agora faz o lançamento, essa bola vai ficando de graça pro goleiro Bruno. Poderia ter feito o passe antes pro João Gabriel. Tava em posição legal ali, acompanhando a marcação. Mas o Jefferson preferiu segurar, acabou perdendo a posse de bola e vem de novo o Santos pro ataque. Sem falta disso o árbitro. Recupera de novo a posse de bola o time do Santos. Apareceu ali o Gabriel, não conseguiu fazer o corte. Agora sem falta. Foi pro chão, camisa 10, o Kaique. Tem pressa, sai jogando. A troca de passe, sobrou com o Chu. Vem-se embora na entrada da área, pelo lado direito, botou na frente. Kaique foi pro chão, mas já estava impedido. Subiu a bandeira, não estava valendo mais nada no ataque da equipe do Santos da Praia. Comandada pelo técnico Victor José. E no segundo tempo, com o jogo começando 10 da manhã, é normal que no segundo tempo tenha mais calor. E mesmo assim o Santos consegue, nesse início, marcar a pressão o azulão. Sinto até que o azulão está conseguindo pegar mais na bola, mas não consegue executar no campo ofensivo. É, Romildo, toda vez que essa bola chega no ataque, esse passe depois do meio campo não está sendo acertado. Vamos ver agora. Quem sabe agora nesse ataque da equipe do azulão. Vem carregando pelo meio. Jonathan não conseguiu fazer o passe, não conseguiu completar a jogada. Agora o contra-ataque favorece o time do Santos. Vem carregando. Vai pra cima do marcador. Acabou se atrapalhando, foi pro chão sem falta. Recupera de novo o time do azulão. Vem trabalhando bola. Esse aí é o Jefferson. Na verdade foi o Gabriel, camisa 22, tentou fazer o passe e não conseguiu. Volta de novo pro time do Santos. O jogo começa a ficar movimentado, eletrizante. É segundo tempo, é final, vale o título. Vem o Chu na entrada da área, deu uma pedalada pra cima do marcador. Perna esquerda, deixou no meio. Olha o Santos aí com o Kaique, o chute. E gol do Santos! Que falha agora do Maurício! Gol do Santos! Faz a festa todo o bairro de São Martim, a torcida do Santos da Praia! Abre o marcador! Aos 13 minutos do segundo tempo, Chu deixou essa bola no meio. Kaique, o artilheiro, uma pancada de perna esquerda. E o Maurício não conseguiu defender. Como o futebol é, hein, Noblar? Maurício vinha sendo o grande herói dessa campanha da equipe do Azulão. O destaque no jogo. E agora, com a falha, a bola balança as redes, faz 1-0. Tá na frente o time do Santos com gol de Kaique. O artilheiro nunca morre, Noblar.
Abraça o Kaique, que ele merece, Romildo Lacerda. E o Santos, que pressionou no primeiro tempo, perdeu chances até mais claras do que essa, Romildo. Quis o destino que o Kaique, artilheiro da competição, finalizasse de fora da área. E o Maurício, que faz um excelente jogo, o que é vida de goleiro. Trabalhou tanto no jogo, Maurício, fez várias defesas. Nesse que era mais defensável, numa bola embaixo, acabou passando por ele. O Santos faz 1-0 com muito merecimento, porque o Santos manda no jogo. Só que aí pro Maurício acabou pegando mal essa. Dava pra ele ter defendido. 1 para o Santos, 0 pro Azulão. O Santos, dono das ações desde o primeiro tempo, consegue o seu gol com um cara, talvez até um dos craques desse campeonato, Kaique, artilheiro da competição. Faz 1-0. Azulão agora vai ter que vir pro jogo, vai ter que se expor para pelo menos tentar o empate e levar a decisão para os pênaltis. Mas um resultado agora bem merecido pelo que a gente está vendo desde o início da partida. Mais do que nunca agora o Azulão precisa atacar, precisa mostrar o seu jogo. Aí perdendo por 1-0, 15 minutos no segundo tempo. E vem de novo o Santos, boa bola na frente pro Tchu. Ele não conseguiu fazer domínio. Posse de bola favorece o Azulão. Vai ter que ir todo pro ataque. Nesse momento o título vai ficando com o Santos, mas tem muito jogo ainda pela frente. Tenta sair da marcação, foi pro chão sem falta em cima do Jacaré. Recupera a posse de bola do time do Santos. Esse aí é o Tchu, botou na frente, boa bola. Vem o Kaique, o artilheiro, autor do gol, tentou passar da marcação, não conseguiu. Recupera de novo agora o time do Azulão, desce pro contra-ataque. Recomeçando nos pés do Jacaré, bola na frente. Tenta fazer o domínio, acabou se atrapalhando ali o João Gabriel. Ele ainda briga pela bola. Caio é quem fica com ela, dá o chutão. Conseguiu sair do sistema defensivo. Vem de novo o time do Santos. Esse aí é o Tchu. Vira o jogo. Corte no meio do caminho. Tenta ficar com ela agora o time do Azulão. Em busca do gol de empate, botou na frente na entrada da área. Falta nele. E vai ter cartão também, Romildo. A gente vai confirmar para quem. Me parece que é o camisa 4 do Santos, o Diego, que tá recebendo cartão amarelo agora. Detalhar que na hora do gol do Santos, a gente viu um cartão vermelho subindo. Primeiro mostrar aqui essa falta, o Diego fez a falta em cima do Ramon e recebeu o cartão amarelo. Na hora do gol do Santos, quem foi expulso na comemoração foi o preparador físico do Santos, o Adrian. Fez alguma coisa que não devia na comemoração, o árbitro mostrou o Yuri Eloy, o cartão vermelho para ele. Agradecer ao Davi Vasconcelos, que está em campo, passando essas informações para a gente. Tem falta perigosíssima agora a favor do Azulão. 17 minutos do segundo tempo. Vai ser autorizado dois homens na barreira. Todo mundo dentro da grande área. Em busca agora do gol de empate, o time do Azulão. Vai ser autorizado a cobrança. Vem levantamento para a área, vai bater direto. Vem jogada ensaiada. O que vai fazer agora o time do Azulão? Ramon na perna esquerda faz o levantamento. Essa bola vai direto para fora. TV FPF Bet Nacional, futebol pernambucano passa por aqui. Acompanhe a Federação Pernambucana de Futebol nas redes sociais. Adicione @FPFPE e saiba tudo do Campeonato Pernambucano 2024. Inscreva-se no canal, participa junto com a gente. Olha o Santos no ataque agora. Falta nele. Posição legal, tá pedindo cartão. Amarelado. O capitão do time do Azulão, falta em cima do Kaique. É o camisa 2, o Bolacha. Na entrada da área, falta perigosíssima agora pro time do Santos. Fez a falta, o Kaique ia passar livre ali, hein, Noblar? Pois é, e é um lance até curioso, porque a gente tá vendo agora no replay. Por muito pouco, o Bolacha não seria o último homem. Na verdade, ele é o último homem, mas tem um jogador do lado ali que poderia intervir no lance. Então, o Yuri Eloy mostra o cartão amarelo. Falta na meia-lua, extremamente perigosa para a equipe do Santos. A confirmação aí do cartão amarelo
pro Bulacha, camisa 2, que claro, né, se o Azulão for campeão hoje, é ele que vai levantar a taça, o capitão da equipe do Azulão. Perigosíssima agora a falta a favor do time do Santos da Praia. 19 minutos, quase 20 cravados desse segundo tempo. Você tá vendo aí toda a movimentação dentro da grande área. Tá ali o Bulacha, o capitão do time do Azulão, ainda lamentando pela falta. Arbitragem ali. Falando com o João Gabriel. O João Gabriel passou pro vestiário. Será que foi expulso? Vamos confirmar também. Ele não tinha cartão amarelo. Vamos ver. Já a gente traz a confirmação para você. 20 minutos cravados. Barreira sendo formada. Preocupação total do goleiro Maurício. Acabou se atrapalhando todo na defesa. E foi assim que surgiu o gol da equipe do Santos da Praia. Gol de Kaique. E vem mais uma bola parada. Tem ali o Chu. Também tem o Kaique. Vamos ver. Já foi autorizada a batida direto pro gol. Vai pra fora. Estão pedindo desvio. A arbitragem disse que apenas tiro de meta. Vinte minutos, quase metade da segunda etapa. E você tá vendo aí de o porquê o preparador físico foi expulso. Ah, rapaz, tá vendo que com a produção aqui da TVI ajudando a TV FPF, a gente não perde nada. E é um caso que tá em pauta no futebol profissional, não é, Romildo Lacerda? O Paulo Sérgio do Náutico foi expulso duas vezes assim no Campeonato Pernambucano, com o mesmo gesto. Tudo bem que pode ser de torcida organizada e tudo mais, mas não se faz dentro de campo, né? Nem comemoração de gol, nem comemoração de título. Então você viu aqui o momento em que o Yuri Eloy, a gente vai confirmar essas alterações, veio camisa 17 na equipe do Santos, o Reinan, e tá vindo camisa 15. O vamos lá por partes, né? O Bento, com a camisa número 15, tá entrando no lugar do 22, o Gabriel. Perfeito. O Gabriel, que a informação que eu tive aqui, que ele foi direto pro vestiário, porque passou mal, tá? Ele passou mal, o Gabriel ali, muito calor, muito sol, e acabou deixando o campo, por isso, camisa 22, e aí entrou o Bento, camisa 15. No Santos, o Reinan entrou, camisa 17. No lugar do Tavinho. No lugar do Tavinho, camisa 9. Mas é muito bom a gente detalhar essa questão da regra, né? O Yuri Eloy tá aplicando a regra, tá bom? Só pra deixar claro. Gesto obsceno dentro de campo, seja comemoração ou qualquer coisa parecida, é para cartão vermelho. Vamos ver esse lance. Bola na frente, conseguiu fazer o corte. Ainda o time do Santos no ataque, lançamento para dentro da grande área, saiu o Maurício. Vai sobrar num bate-rebate dentro da grande área, tira dali, afasta. Conseguiu fazer o corte, sobra de bola ainda com o time do Santos no ataque, na entrada da área. Volta mais atrás, deixou no meio, pode vir a pancada direto pro gol, explodiu em cima da marcação do Diego. Tenta agora no contra-ataque o time do Azulão pressionar. Essa bola vai sobrando. Jonathan tentou fazer o passe à frente. Não conseguiu completar a jogada. Ficou com o goleiro Bruno, que está jogando para o time do Santos da Praia. Vai vencendo 1-0 com gol de Kaique. Metade do segundo tempo se foi. 22 minutos, 23 agora. Virando o marcador. Fez a fita, Kaique, lindo lance, botou na frente pro Tchu, na perna direita, antes dele, Maurício fica com ela. Eu queria trazer um detalhe, Romildo. Quando a gente viu o jogador indo pro vestiário ali, era o João Gabriel, camisa 19 do Azulão, que tinha passado mal, tá? Só que não, eu falei que foi o Gabriel 22, o Gabriel 22 deixou o campo pro Bento entrar, camisa 15. Mas quem tinha passado mal rapidamente foi o João Gabriel, que agora está de volta ao campo. Ele pediu autorização ao árbitro, foi rapidamente no vestiário e voltou pro jogo. Então foi o João Gabriel que deu uma saída rápida, mas com a autorização do árbitro ele saiu de campo e agora voltou pro jogo no estádio do Arruda. E olha, sobre o Maurício que você citou, que ele acabou falhando no gol, é um jovem, tá? Que tá fazendo uma grande partida e de maneira alguma pode ser apagado o que ele tá fazendo no jogo e no campeonato por causa desse gol. Vem descendo de novo o time do Santos, Kaique botou na frente.
Acabou sendo o passe errado. Não consegue atacar o time do Azulão. Precisa do gol para empatar e levar para os pênaltis. Na entrada da área. Chega nessa bola. Reinan fez o passe. Para trás. Olha o gol pintando. Festa, extravasa, vai comemorar, olha só, no passe do Wesley, bola pro Reinan, entrou na área, fez o domínio com tranquilidade, o passe na medida do Wesley, e o gol foi dele, Netinho, camisa de número 16, a extravasa, vai comemorar. A alegria do Netinho, a festa da torcida do Santos da Praia, o bairro de São Martim, peso nesse momento, comemorando. Foi amarelado por ter tirado a camisa, mas ele tá feliz demais da conta, Noblar. Abraço, Netinho, que ele merece, acaba de receber o cartão amarelo porque tirou a camisa, mas o Santos fazendo por merecer o resultado. O Azulão tá tentando ir pra frente agora como pode para buscar o empate do jogo, só que tá deixando ainda mais espaços no campo defensivo. Então você viu que todo o gol teve a participação efetiva do Wesley, camisa 18. Ele começa a jogada, toca, recebe na frente, faz o passe atrás e o Netinho chegou bem na área, fez o segundo, não tinha como o Maurício chegar nessa bola e o Santos da Praia cada vez mais perto de ser campeão de maneira inédita no Campeonato Pernambucano Amador Sub-19 e de maneira invicta, né? Um 2x0 aqui mostrando superioridade. A gente tá vendo um 2x0 de um time que domina o jogo desde o começo do jogo. Claro que o Azulão ainda tem tempo para buscar o empate, mas vai precisar mudar da água pro vinho se quiser levar esse jogo pelo menos para a decisão aos pênaltis. Vai ter alteração. José Cauã vem aí com a camisa número 14 na equipe do Azulão. No momento em que teve a parada técnica. 26 minutos jogados, segundo tempo de partida. E tá deixando o campo ali. O atleta da equipe do Azulão. Possivelmente deve ser substituído. A mão no rosto, chorando bastante. Lamentando, né? Esse resultado negativo que vai ter da equipe do Azulão. Que realmente não conseguiu aparecer na partida, Noblar. Aí perdendo por 2x0. Desde o primeiro tempo não faz uma boa apresentação de futebol em campo. Vinha de uma boa campanha. Quem está deixando é o Jacaré. O campo de jogo para a entrada do 16, José Cauã. E o time do Azulão totalmente apagado nessa final, né? O torcedor fica na bronca porque o time fez uma boa campanha. Chegou até a final. Uma excelente campanha, muito, né? Muito convicto, né? De fazer uma boa partida. Mas não tá apresentando um bom futebol no jogo de hoje, Noblar. Não tá conseguindo competir. Parece que tem uma diferença técnica muito grande entre as equipes. Mas eu coloco isso também no emocional. Tá? O emocional e a estratégia do jogo, vai você. Deixa eu ver agora o Tchu receber. O Kaique tá na frente. Fez o passe. Não tinha ninguém. Acabou fazendo o passe errado. Perdeu um bom ataque agora o time do Santos. Enquanto isso, o contra-ataque do Azulão, quem sabe pra diminuir. Bola na frente, posição legal. Saiu dentro da grande área, fez o passe no meio. Olha agora o time do Azulão. Quem sabe esse chute de longe. Houve desvio no meio do caminho. A bola vai saindo pela linha de fundo. É escanteio. Com 28 do segundo tempo, acho que é o total das 73 minutos de partida. É a primeira finalização de fato que a gente vê do Azulão do jogo. Então isso fala muito. E assim, vai mostrando que tem qualidade, tá? Talvez tenha sido a estratégia de vamos segurar, talvez os pênaltis, o Maurício aí é um cara que pega pênalti, mas não tá dando certo. Deixa eu ver esse levantamento na área. Um gol do Azulão agora. Entra de novo no jogo. Tem muita partida ainda pela frente, 28 minutos, mas tem que aparecer no ataque. Tem que se lançar todo agora no sistema ofensivo. Tentou parar ali o Tchu com falta. Arbitragem pegou. Cartão amarelo para ele, para a camisa de número 20, Jefferson. Que também perdeu a caneleira e rapidamente já pegou ali na mão e vai colocar o camisa 20. Você vai vendo na sua tela a confirmação de cartão amarelo.
29 minutos, nada está perdido, tem jogo ainda pela frente. Mas enquanto isso, a torcida do time do Santos da Praia vai comemorando. O Dudu está dizendo aqui: Santos, meu amor, vamos trazer esse título para São Martim. Wesley, a batida, essa bola vai direto para fora. TV FPF Bet Nacional, futebol pernambucano passa por aqui. Enquanto isso, você está vendo aí a repetição do gol do Kaique. Balançou as redes, abriu o placar para a equipe do Santos. E Netinho foi quem fez o segundo. Olha aí de novo, ó. Kaique, a batida rasteirinha. Acabou enganando ali o goleiro Maurício. E ela deu um kick bem próximo dele. Foi coisa leve, mas que atrapalhou o Maurício ali na hora de fazer a defesa. E o segundo gol, a participação do Wesley, que faz a assistência, e o Netinho fazendo o gol quase na pequena área. A troca de passes excepcional, time do Santos. Reinan, Netinho e Wesley. Wesley pro Netinho, foi quem marcou o gol. E tá agora no chão aí o camisa número 18, Wesley. Tá sendo atendido. 30 minutos cravados, meia hora de bola rolando. Vai vencendo, 2-0. Por enquanto o título é do Santos. Gostaria até, Romildo, de passar algumas estatísticas do campeonato, né? O Pernambucano Amador, edição 2023, começou no dia 15 de outubro e está terminando hoje no dia 24 de março. Na primeira fase do Amador, a gente teve na segunda rodada o momento de mais gols da competição, a rodada de mais gols no campeonato. Em 9 jogos, foram 52 bolas nas redes. O jogo com mais gols na competição foi no dia 29 de outubro, a vitória do Pina por 14-0 contra o Ideal Esporte Clube. 14 gols nesse jogo aí, o Pina, que era o atual bicampeão, né? O Pina ganhou 4 vezes o Pernambucano Amador, tinha ganho as 2 últimas e perdeu esse ano, né? Foi eliminado contra o Santos na semifinal. 31 minutos. Detalhe que Pina e Santos, os dois jogos foram empate, né? 0-0 na ida e 1-1 no jogo de volta. O Santos passou pelo Barcelona do Jordão nas quartas de final. Deixa eu ver agora. Essa bola na área acabou passando para todo mundo. Tem arremesso lateral para o Santos da Praia. Weber já fez o passe. Tentou receber, não conseguiu, interceptação no meio do caminho. Fica com a posse de bola o time do Azulão. Fez a fita, tenta sair do marcador ali o João Gabriel. Foi desarmado. A briga pela bola. Acabou saindo pela linha de fundo. Na verdade não, na verdade... É isso, caiu, acabou saindo pela linha de fundo, não foi lateral. É apenas tiro de meta para sair jogando com o goleiro Bruno. E não sai no chutão, sai trocando passes. Vai movimentando o jogo. De pé em pé, essa bola chegando no campo de ataque. Conseguiu fazer a fita, conseguiu fazer o corte. Vem pra cima, por baixo. Providencial agora o desarme. A tentativa de ataque com o cavalo. Aí o Azulão tenta ficar com a posse de bola. Recupera de novo o time do Santos. Vem carregando pelo meio. Segue no ataque, segue pressionando. Puxou na perna direita, saiu de dois. No segundo conseguiu fazer o corte. Diego. Passe à frente. Aí o Bolacha. Deixa na direita. Vem carregando. Ramon já olhou na área, faz o lançamento. Passa para todo mundo. Aí o chutão para frente, tira dali, afasta o perigo. 33 minutos, tem tempo ainda. Vai vencendo o time do Santos 2-0. O Azulão continua pressionando para tentar diminuir, para tentar voltar para o jogo. E a família do Netinho tá toda comemorando na torcida, vibrando bastante com o gol do Netinho, camisa 16. E vai ter alteração. Vai entrar o Vitinho, a número 20. E quem sai é o Netinho. O quarto árbitro levantou ali o 21. Vem aí a alteração também no número 21. Vem o 13 e vem o 20. Portanto, Lázaro, Vitinho e Raça. Raça entrando no lugar do Netinho.
o autor do segundo gol. Saiu Netinho para entrar Raça com a 21. E vem aí também o Vitinho e o Lázaro. As alterações na equipe do Santos. Vamos confirmar quem sai. É o Tchu. Camisa de número 11. Fez um excelente jogo. Caiu um pouquinho de produção no segundo tempo, mas ele foi protagonista na primeira etapa. Quem entrou foi o Vitinho no lugar do Tchu. E vem aí agora o Lázaro para a saída do Weber. Camisa de número 22. Na equipe do Santos, as alterações para essa reta final de partida, Noblar. Aproveitando para falar do Santos, que estreou com vitória contra o Criciúma pelo placar de 4-1. Na segunda rodada, o Santos fez 8-3 para cima do Palmeiras da Várzea. Na terceira rodada, o Santos não participou. Na quarta rodada, o Santos fez 4-2 contra o Flamengo do Jordão. E na quinta rodada da primeira fase, né, que foi a última, o empate em 2-2 contra o Azulão. Na segunda fase, que a gente já citou aqui, o Santos passou pelo Barcelona do Jordão com 2 vitórias, 3-2 e 2-0. E na semifinal, com 2 empates contra a equipe do Pina, 1-1 e 0-0. Vai conquistando o título de maneira inédita e de forma invicta. O Azulão vai perdendo seu primeiro jogo em toda a competição. 35 minutos. Quem sabe nessa descida ao ataque para diminuir o resultado. Tem jogo, faltam 10 minutos para o fim do tempo regulamentar. Tentativa de bola à frente, sobrou. Tentou fazer a fita, não conseguiu. O camisa de número 9, o Cavalo. Sobra de bola. Jefferson. Passe à frente. Acabou agora se atrapalhando, não conseguiu fazer o domínio. Recupera a posse de bola o time do Santos. Faz o passe à frente. Tem arremesso lateral. Para a gente também citar hoje algo muito importante, Romildo, é que para quem está no Arruda, o ingresso foi solidário. A pessoa levava 1 quilo de alimento não perecível e conseguiu o ingresso da partida. Cada clube vai levar para a sua comunidade escolhida, para a ONG, para o seu projeto social, e a arrecadação, é claro, vai ser dividida. Não importa se o Santos vencer ou o Azulão vencer, vai ter essa ação, que é bem interessante aí, ideia aqui também da Federação Pernambucana, do nosso Jorge Vieira Júnior. Então, quem entrou hoje no Arruda foi com 1 quilo de alimento não perecível. Então, muito legal aí essa ação. E a gente já viu os torcedores, né? Na hora que o Santos fez o gol, a comemoração ali atrás da barra. E vai deixando aí o campo, o camisa de número 19, o João Gabriel. Acabou sentindo, vai deixar o campo. E já está preparado ali para entrar o Jadson. Com a 16, tá aí a informação, a plaquinha do quarto árbitro, Thalisson Pereira. Saiu João Gabriel com a número 19, entrou camisa de número 16, o Jadson. 37 minutos, reta final de partida, 2-0 para o time do Santos da Praia. Kaique, Netinho, balançaram as redes, lançamento à frente, o corte feito no meio do caminho, tenta descer para o contra-ataque, tem jogo ainda. Um gol do Azulão, volta de novo para a briga pelo título. E quem sabe agora? 38. Jefferson foi para o chão sem falta. Recupera a posse de bola. Desce para o ataque. O Thiago Oi tentou fazer o passe à frente. O corte no meio do caminho. Sobra de bola de novo para o time do Santos. E acabou falhando. Sobrou nos pés do Cavalo. Camisa 9 puxou no meio. Segura, prende a posse de bola, tá sozinho. Agora sim os companheiros chegam. Trogodita fez o passe à frente. Não tá valendo mais nada, subiu a bandeira. Impedimento marcado. E o Cavalo mostrando muita consciência com a bola no pé. Ele tá sozinho. No primeiro tempo ele tentou muito passar pela marcação, só que sozinho ele não conseguiria ali tentar driblar 3-4 jogadores. Então agora, de maneira correta, madura, ele segura a bola, chama o companheiro, protege, usa o corpo. Então foi um jogo interessante do Cavalo, que teve uma tarefa muito complicada, jogando muito isolado no ataque do Azulão.
Aí vencendo o Santos da Praia, 2-0. Na primeira fase as equipes se enfrentaram, foi 2-2. Mas aqui vai dando o Santos da Praia. Aí ficando com o título. 39 minutos do segundo tempo. O Azulão ainda tenta chegar no ataque. Aí a tentativa de finalização do Ramon. Essa bola foi direto pra fora. Passou apagado no jogo o Ramon, hein, Noblar? Apagado. E dessa vez até acho que ele viu o goleiro adiantado. O Bruno tava um pouquinho na frente da pequena área, mas ele pegou bem mal na bola. E ela saiu à direita do gol do Santos. Arthur Mendonça tá por aqui dizendo que merece muito a vitória o time do Santos da Praia. Cauã Fagner tá dizendo bora Kaique. Todo mundo acompanhando junto com a gente. Davi Alves tá curtindo junto com a gente também. Emanuele Gomes, Adalto, o Lucas Vinícius. Todo mundo acompanhando junto com a gente. 40 minutos. Vai vencendo por 2-0, vai ficando com o título no Mundão do Arruda. Por enquanto, a taça do Campeonato Pernambucano Amador Sub-19 é do Santos da Praia. E vem de novo pro ataque, na entrada da área, tentou fazer a fita. Acabou parando ali no Bolacha. Faz o passe. José Cauã deixou na frente. Bola pro Diego, fez a fita, saiu do marcador. Em profundidade, boa bola, posição legal, Ramon, pra fora, na trave, essa bola agora, o chute, pro gol! Enganou legal o narrador, hein? Gol do Azulão! Eu me antecipei, Noblar. Quando eu vi a finalização do Ramon, ele tirou do goleiro Bruno e eu disse, essa bola vai pra fora. Veja de novo, que belo lançamento, posição legal. Tá aí Ramon, na perna direita, ele tirou demais do Bruno, eu disse, essa bola vai pra fora. Parou no pé da trave. A trave ajudou na finalização, na sequência. A bola balança as redes. O gol do camisa número 9, Cavalo. Diminui, 2 pro Santos, 1 pro Azulão. Abraça o Cavalo que ele merece e bota fogo no jogo nessa reta final. O Ramon tinha finalizado uma bola há pouco, que ele pegou mal na bola. Dessa vez recebeu e ele deu um toque sutil, com categoria, tirando do Bruno. Ela caprichosamente bateu na trave. E eu sempre comento, brincando, Romildo, que centroavante no jogo que faz tudo certo, que luta, que batalha, ele merece que pelo menos uma bola no final chegue pra ele fazer o gol. Foi o Cavalo no jogo de hoje. Brigou, lutou, disputou, fez tudo o que podia, né? Nesse sol, jogando de maneira isolada. E aí, quando a bola bateu na trave, se ofereceu pra ele sem goleiro. O Azulão diminui e bota aquela dúvida nessa reta final de jogo. O Santos tenta o ataque pra fazer o terceiro gol e liquidar a partida, ou vai se defender nesses próximos aí 3 minutos regulamentares, mais os acréscimos que teremos no Arruda. Tem jogo! Tem jogo no Arruda! Cavalo diminui, 2 pro Santos, 1 pro Azulão. O jogo acabou sendo paralisado. O assistente acabou sentindo ali, mas já está tudo bem com ele. E segue a bola rolando no Mundão do Arruda. E olha a recuperação do time do Azulão. Esses minutos finais vai ser emocionante. Um gol do Azulão, volta para o jogo. Empata, deixa tudo igual e leva para os pênaltis. Só precisa agora de um gol o Azulão. Enquanto isso, o time do Santos da Praia vai segurar. Quem tá por aqui, a Maria Letícia, tá dizendo bora Azulão, reage. André Luiz tá dizendo vamos Santos. Hugo Andrade, na torcida pelo Cavalo. Daniel Roberto tá dizendo vamos Azulão, tem tempo. Arthur Mendonça tá dizendo vamos Santos, faz mais um. 43 minutos. E nessa hora tem duas coisas, né? São jogadores jovens, então a questão física e mental trabalha muito. O Azulão faz um gol, se anima de novo na partida. Como é que o Santos pode reagir? É o momento também de final de campeonato. É aquela coisa, bola pro mato, que é jogo de campeonato. Como é que o Santos vai lidar com isso? Vai conseguir reter essa bola no campo de ataque ou vai abdicar do jogo? Então tá tudo em aberto e esses minutos finais prometem ser emocionantes. Prepare o seu coração, torcedor do Azulão, torcedor do Santos da Praia.
Reta final de partida emocionante. Se o Azulão fizer, empata tudo e leva para os pênaltis. 44 minutos. Prepare o seu coração. E vem o Azulão para o ataque. Diego fez o passe. Togrudita volta atrás com Ramon. Fez a fita ali o Bolacha. Na frente, lado direito de campo. Desce o time do Azulão. Boa bola na entrada da área. Linha de fundo. Próximo para trás. Aí o Cavalo chutou em cima do marcador. Afasta ali como pode a marcação. Acabou segurando a pressão agora desse ataque. O time do Santos dá o chutão para frente. Igual arremesso lateral. Não tem pressa nenhuma. 6 minutos. Vamos até 51. Danilo Juan está dizendo, vamos Azulão, vamos para cima que dá tempo. 6 minutos. 6 minutos separam o Santos do título, 6 minutos separam o Azulão de empatar o jogo e continuar a esperança de levar para as penalidades e buscar a taça. 6 minutos de agonia para os dois lados. Pelo lado direito, recomeça o ataque. Com José Cauã. Na perna direita, olha pra frente. Faz o lançamento. Rasteirinho essa bola pro Cavalo. Acabou perdendo a posse de bola. Sobrou pro ataque do time do Santos pelo grande. Na entrada grande área ali. Foi desarmado. Segue o Azulão de novo agora pro ataque. Jefferson botou na frente pro Ramon. Comemora bastante ali. O Caio conseguiu fazer o corte. E o último toque foi do Ramon. É tiro de meta. A vibração agora do Caio. É na raça. 1 minuto se passou. Faltam 5. O Cícero está dizendo que quer ver pênaltis. Está torcendo pelo empate. Recupera de novo a posse de bola. Time do Azulão. Bento, agora tem jogador no chão, o jogo tá parado. Para possível atendimento ao atleta da equipe do Santos da Praia. Yuri Eloy tá por ali. Vai se passando quase 2 minutos de acréscimo. Faltam 4 agora pro fim do jogo. Bolacha, faz o passe na direita. Já olhou para a área, faz o lançamento. O desvio no meio do caminho. Vai ficando de graça aqui para o time do Santos ficar com ele no sistema defensivo. Dá o chutão para frente. Tira dali. Tenta contra-atacar, tá sozinho. Não consegue. Aí recupera a posse de bola o time do Azulão. Pelo grande círculo. Fica com a posse de bola. Aqui embaixo está pedindo livre de marcação. Preferiu dar um chutão para frente. Não conseguiu fazer o domínio o Trogodita. Mas essa bola sobra de novo para o time do Azulão. Diego não conseguiu ficar com ela. Lado direito, essa bola passou. Volta de novo para o time do Azulão. 3 minutos. 3 minutos faltam para terminar o jogo. E aí agora saiu jogando errado o Maurício. É tudo que o time do Santos da Praia quer. Esse arremesso lateral, a posse de bola. Não tem pressa nenhuma. A torcida do Azulão inteira na expectativa de um gol para empatar. Do outro lado, a torcida do Santos pedindo para o relógio passar mais rápido. O título vai ficando no bairro de São Martim. Não conseguiu fazer o corte, não conseguiu completar a jogada. Recupera de novo o time do Santos. Aí o Kaique vem uma bomba de longe. Essa bola vai direto para fora. O jogo não para. A gente tem até que escolher o melhor em campo, viu, Romildo Lacerda. Mas daqui a pouquinho, né? Vamos esperar o término, pelo menos do tempo normal, porque ainda poderemos ter pênaltis. Quem sabe aí nesse ataque agora do Azulão. Jefferson. Vem de novo ele, botou na frente pro Cavalo, não conseguiu fazer o domínio. Tem lateral.
Tem pressa o time do Azulão. Faltam 2 minutos. Tem arremesso lateral no campo de ataque. Mais um arremesso manual. Lançamento à frente. Não consegue ficar com essa bola. Recupera o time do Santos agora. Sem pressa. Vem descendo para o ataque. De pé em pé. Vai trocando passes. Bom lançamento. Bom lançamento. Livre de marcação. Vem carregando na entrada da área. Pode fazer o passe. Preferiu segurar. Levou para a linha de fundo. Cruzamento para trás. Ajeitou pela direita. Batida em cima do marcador. Sobrou de novo. Chute. Houve desvio no meio do caminho. Vai pela linha de fundo. É escanteio. Não tem pressa nenhuma. 1 minuto. Vai se encaminhando para a reta final de jogo. E à medida que o Azulão se expôs, o Santos conseguiu caprichar no contra-ataque, né? Para ficar perfeito, era só ter feito o gol, mas as duas finalizações foram travadas na marcação. E agora um escanteio, que se o Santos souber gastar bem o tempo, o jogo vai terminar aí no campo de ataque com o Santos com a bola. E é isso que vai fazer. Tem agora arremesso lateral, tem a posse de bola, não tem pressa. Vai ser campeão. 40 segundos. Vai terminar o jogo. 2-1. Kaique Netinho. Depois de um jogão do time do Santos. Vai ficando com o título inédito. Para alegria da sua torcida. Para comemorar. Ainda tem um ataque. Chega rasgando. Tira dali. Comemora. Foi o Caio de novo. Extravasa de alegria. É mais um arremesso lateral para o time do Azulão. Chegamos a 6 minutos. E acabou! Fim de jogo no Arruda! O Santos da Praia é campeão do Pernambucano Amador Sub-19! Comemora todo o bairro de São Martim. Explosão de alegria da torcida do Santos. 2-1. Kaique Netinho é campeão do Pernambucano Amador Sub-19. Invicto. Comemora. Chora. Extravasa. É campeão. Depois de uma campanha inteira, de uma trajetória de luta, de entrega, de garra, de determinação, chega até a final, mostra um bom futebol e leva o título, faz a festa, a taça é do Santos. Depois de ser líder do Grupo B, depois de passar nas quartas de final contra o time do Barcelona do Jordão, nos pênaltis conseguiu eliminar o Centro Esportivo do Pina na semifinal, chegou à decisão e mostrou seu bom futebol. O terceiro melhor ataque do campeonato, agora com 26 gols. O artilheiro da competição, Kaique, também fazendo na grande decisão. Mostrando que esse time é de fato campeão. Santos fica com a taça, Bruno Noblar. Parabéns ao Santos, o primeiro título na sua história do Campeonato Pernambucano Amador Sub-19. Parabenizar o presidente do Santos, que é o Glebson Ferreira de Lima, ou Peta, como ele é conhecido, e também o treinador do Santos, o Vitor José, que é conhecido como Meu Teacher, e Romildo Lacerda. Eu acho que a gente tem que voltar também no melhor em campo, esperamos até o final do jogo. Eu acho que muito do trabalho do Santos hoje mostrou da inteligência coletiva dos atletas, mas também existe uma qualidade individual diferenciada. O Kaique é o artilheiro da competição com 10 gols marcados, é o cara que chama a responsabilidade, marca gol na final, né, que claro vai ficar muito marcado na sua carreira e na memória de todos os torcedores do Santos. Esse gol aí que você tá vendo, o camisa 10 Kaique chegou a 10 gols no campeonato. Esse foi o primeiro gol dele e o segundo gol aí saiu dos pés do Netinho após uma bela jogada do Wesley. Então, se você me permite, Romildo, já tínhamos até citado aqui em off, o Kaique vai ser eleito por nós o melhor em campo, até porque fez uma grande competição ao longo de todo esse Pernambucano Amador Sub-19. Ele vai ganhar não só o troféu de melhor do jogo, como também de artilheiro do campeonato, vai levar 2 troféus para casa aí, o camisa 10 do Santos, que tá de parabéns.
Parabéns aí pelo título do Santos nessa final do Campeonato Pernambucano Amador Sub-19. Nas nossas redes sociais também vai ter muito conteúdo para quem quiser acompanhar. Você que torce pro Santos, pro Azulão, pode seguir o nosso arroba FPFPE no Instagram, Twitter, Facebook, nossa Júlia Belchior, Laura Monteiro, Davi Vasconcelos, todos eles estão no estádio do Arruda, então vai ter entrevista e também muitos vídeos aí da festa da equipe do Santos, campeã do Pernambucano Amador Sub-19. E claro, você não sai daí que a gente vai mostrar toda a premiação. A gente vai ver aí o troféu de vice-campeão que o Azulão vai receber, o troféu de campeão do Santos e do melhor do jogo e artilheiro da competição que vão para o Kaique, camisa 10 do Santos. Posso colocar o Kaique como melhor em campo, não é isso, Romildo? Se você me permitir, a gente volta aí no Kaique como o melhor do jogo. É isso, Kaique, fica para ele o título de craque do jogo, realmente fez um campeonato de excelentíssimo nível, artilheiro da competição, marcou gol na final, sempre apresentando como opção no jogo todo. E Kaique vai ficando com o craque do jogo, o Santos vai ficando com o título do Pernambucano Amador Sub-19. Uma grande final fez o time do Santos, né? Todo momento buscou o ataque, todo momento buscou os gols, finalizou muito mais, teve mais posse de bola. O time do Azulão não conseguiu apresentar um bom futebol nessa final. Merecido esse título pro time do Santos da Praia, Noblar. Sem dúvida, Romildo, e eu queria mais uma vez, porque a gente tem uma responsabilidade muito grande quando a gente faz uma transmissão como essa. O Campeonato Pernambucano Amador, a gente faz um jogo como uma final, então claro que quem vai bem é reverenciado, quem vai mal fica triste pelo desempenho, porque querendo ou não é um momento aí de visibilidade, e eu queria aqui parabenizar o campeonato e o jogo que o goleiro Maurício do Azulão fez. Sei que a gente citou que ele acabou falhando ali no primeiro gol, mas quem viu toda a partida dos 90 minutos viu o quanto o Maurício evitou que o Santos fizesse gols. O placar do primeiro tempo já poderia ter sido até elástico se o Maurício não tivesse conseguido fazer inúmeras defesas. Teve bola na trave enquanto você tá vendo aí a festa. Aí, ó, o meu teacher, o Vitor José aí recebendo a comemoração dos jogadores. Gente da melhor qualidade, eu pude entrevistar ele no mês passado. Ele, o pessoal do Azulão também, conversei com o Barão por mensagens. Então, muito bacana o trabalho com seriedade e profissionalismo. Claro que a gente cita Pernambucano Amador, mas muito longe disso, tá? São pessoas que se esforçam, que treinam, que estão sonhando aí com alçar voos maiores, quem sabe um dia tá no Campeonato Pernambucano profissional, seja como treinador, auxiliar ou como jogador. São jovens ainda, então deixa isso bem claro. Então a gente citou que o Maurício talvez tenha falhado no primeiro gol, mas ele fez uma grande competição. Quero parabenizá-lo, parabenizar toda a equipe do Azulão, que só perdeu hoje, né, Romildo? Se o jogo fosse empate, a gente ia terminar com as duas equipes invictas no torneio. Então o Azulão conheceu sua primeira derrota hoje, é vice-campeão, mas está de parabéns. E mostra que se continuar com o trabalho, a parceria com o CT Barão, que rende grandes frutos, tenho certeza que a gente vai ver mais e mais o Azulão disputando nas primeiras posições do Campeonato Pernambucano Amador Sub-19. Então parabéns também para o vice-campeão, que não é porque perdeu que não fez sucesso nessa competição. Então de maneira alguma, parabenizar aí o Azulão. Muito feliz de ter visto uma final em alto nível entre essas duas equipes, Romildo Lacerda. É isso, fez uma excelente campanha também o time do Azulão. Chegaram com a mesma igualdade nas estatísticas, nos números, as duas equipes até a final, mas o Santos foi quem venceu dentro de campo, foi quem mostrou seu bom futebol. 2-1, o Azulão até diminuiu, buscou no finzinho do jogo, mas não foi suficiente. Kaique e Netinho balançaram as redes para a festa de todo o bairro de São Martim, para toda a torcida do Santos da Praia. É campeão invicto, campeão inédito do Pernambucano Amador Sub-19. A gente tá vendo aí alguns momentos do jogo, com a vitória do time do Santos por 2-1, que merecidamente dentro de campo leva o título de campeão. E esse é o gol que diminuiu o resultado para o time do Azulão, que colocou esperança
no gol do Cavalo, campeão de número 9. Mas no fim das contas, o título fica com o Santos da Praia, com todos esses meninos, esses jovens que ainda tem muito futuro no futebol profissional. A gente, né, falava durante todo o jogo, durante toda a transmissão, Noblar, desses garotos que está sendo visto e que podem aí conseguir, sem dúvida alguma, uma vaga nas categorias de base do time do Santa Cruz, Esporte Náutico, né? Vai ter as competições de categoria de base agora na temporada 2024, que a gente mostra aqui na TV FPF Bet Nacional. E esses garotos do Santos têm qualidade, sim. É um time muito bom, são bons jogadores que mostraram a sua trajetória em todo o campeonato, que merecem, sim, ser visto e conseguir aí uma vaga num clube e disputar a categoria de base ainda mais no Pernambucano. E parabenizar todo mundo que participou da competição, né? O Centro Esportivo Pina, Barcelona do Jordão, Escolinha, 10 de Novembro, Manchester, Santos, Continental, Estrela Vermelha, Palmeiras de Boa Viagem, Azulão, Flamengo do Jordão, Criciúma, Palmeiras da Várzea, Cacique FC Cordeiro, Odeon, Internacional, Bacurau, Ideal Esporte Clube. Até porque, Romildo, até você citou aí sobre os clubes do estado que estão de olho na competição, Retrô, Ibis, as inúmeras equipes que vão estar disputando aí sub-20, sub-17, enfim. A gente brinca muito, né? É, torcedor tem uma mania de falar assim quando não gosta de um jogador. Ah, fulano até na minha pelada não jogaria, não seria titular. Queria dizer a vocês que a gente não tem muito essa noção, mas todos esses que trabalham, que estão diariamente se esforçando, brincadeiras à parte, se colocar qualquer um deles na pelada de vocês, ele vai ter um desempenho muito melhor do que qualquer um, porque é um rendimento de alto nível. Ah, Bruno, mas é pernambucano amador sub-19. Sim, mas são pessoas que estão diariamente treinando, se esforçando, tanto para melhorar fisicamente como tecnicamente. Fazer um jogo é diferente, né? Os campos do amador, aí você tem uma final como o estádio do Arruda. Que sonho para esses atletas de 17, 18, 19 anos tá jogando num estádio como esse, 10 horas da manhã. Meu Deus, Romildo, eu brinco. Eu acabei de completar 27 anos e eu jogo uma pelada no CT do Retrô de manhã. Cara, 10 horas da manhã eu não consigo não, Romildo. Você correr, querer jogar em alto nível. Eu fui ver um vídeo nessas brincadeiras todas. O desempenho, a velocidade é muito diferente. É muito diferente. Então, você vê um jogo de alto nível e com consciência tática. Porque isso é que é mais incrível. Claro que você brinca, ah, eu jogo na defesa, eu jogo no meio, no ataque. Você tem a consciência de todo jogo tá marcando atrás do meu campo, ou fazer uma marcação em linha alta. Isso vai muito de um trabalho muito sério feito pelos técnicos, comissão técnica. Então a gente vê isso mesmo num campeonato pernambucano amador sub-19. Você vê o ponta voltando para marcar lateral, a consciência de fazer uma saída com 3 jogadores na defesa e os laterais avançam. Tudo isso são coisas que a gente vê no futebol profissional, então vale muito ressaltar, tá? Brincadeiras à parte, ah, um jogador hoje não foi bem, cara, faz parte. Final, jogo único, Arruda, jogo sendo televisionado aí, qualquer um pode acompanhar o jogo desse na TV FPF, então mexe com o emocional, a gente fica com frio na barriga pra transmitir, Romildo. Faz parte, a gente quer chegar aqui na final e fazer uma grande transmissão, então faz parte, a gente erra ao vivo, acerta, erra, então faz parte do processo, então parabenizar porque a gente viu um jogo muito divertido na tela da TV FPF. Me parece que a premiação já vai começar e primeiro também com a arbitragem, o quarteto ali vai subir para ganhar as medalhas aí, o Yuri Eloy e companhia. É isso, que fizeram, né, também um ótimo trabalho nessa final e em todo o campeonato pernambucano amador sub-19. A equipe de arbitragem já também vai receber as premiações por esse trabalho feito no pernambucano de futebol amador sub-19. E é como você falou, Noblar, o futebol realmente tem muito disso, né? Principalmente o futebol, né? Tem muito disso. A gente falava do Maurício, que era o grande destaque, estava aí se tornando o nome do Azulão na partida. E eu até falei no intervalo estava 0-0, eu falei, né? Quando você tem um goleiro se destacando muito, isso acaba sendo bom, por um lado, né? Que ele mostra a sua qualidade, mas por outro lado, não é tão bom assim, porque o time tá levando pressão e a qualquer momento pode levar o gol, e foi o que aconteceu. Mas o Maurício fez uma campanha espetacular. Eu até falei aqui da,
das cobranças de pênalti que ele defendeu, 3 pênaltis que ele defendeu, classificou o time para a grande semifinal, não pode ser classificado de maneira nenhuma, Maurício. É mais um atleta aí que tem um futuro brilhante pela frente. Sem dúvida, e a premiação já vai começar. Eu tô vendo por aqui o Jorge Burejo, ele que é gerente aqui das diretorias de competições da Federação Pernambucana de Futebol, tá ali pra entregar medalha. Parabenizar também, eu falei do Jorge Vieira Júnior, né, que tá por ali, tá no seu lado nesse momento esquerdo da tela. Ele é o primeiro do lado esquerdo, nosso parafina do povo, a gente sempre brinca, mas é um cara que dá vida pelo futebol amador. Ele é diretor de competições amadoras da Federação Pernambucana, muito ajudado pelo Cascalho, que tá por ali também. O Cascalho, cara, me manda todos os resultados, estatísticas, ajuda. Também o Davidson Leite, que é o cara que ajuda no aplicativo da competição, pra ficar botando os artilheiros, resultados, classificação. O seu Elias tá ali também, então muito obrigado. O Peta tá aí, ó, o presidente da equipe do Santos, emocionado, tá feliz da vida. Vive o futebol e tá muito feliz com essa conquista. A gente vai ter aí a entrega das medalhas, começando, é claro, pela arbitragem. Nesse momento, o árbitro Yuri Eloy recebendo a medalha, junto com toda a sua equipe, os assistentes Leonardo Salles e Maicon Fernando, e também o quarto árbitro, o Thalisson Pereira, todos recebendo as medalhas. E aí ele recebeu logo do Jorge Vieira Parafina, né? O Jorge Vieira Júnior e o Parafina, que tá aí apertando a mão dos auxiliares. O diretor de competições amadoras da Federação Pernambucana de Futebol, excelente trabalho. Serviu a organização que foi esse campeonato pernambucano desde outubro. 53 jogos. Quem tá aí também agora é o Birajara Ferraz, ele que é o presidente da CEAF, tá? Que é a Comissão Estadual de Arbitragem. Num jogo como esse, a arbitragem da Federação Pernambucana de Futebol, e o Eloy vai estar participando também das competições de base. Então, bom salientar esse trabalho sério também na arbitragem, profissionalizando cada vez mais esses jovens árbitros. Aquele momento agora para fazer aquela foto, todo mundo que participou da final do Campeonato Pernambucano Amador Sub-19, edição 2023, o Santos da Praia é o grande campeão, título inédito, merecido. Todas as equipes que fizeram um belíssimo campeonato, que fizeram dessa edição uma edição incrível do Campeonato Pernambucano Amador. Ali atrás também tá de óculos, até porque pegou um sol muito grande, nossa Júlia Belchior, estagiária aqui da assessoria de comunicação da federação. Forte abraço para você, Júlia fez um excelente trabalho também, junto da Laura Monteiro e também do Davi Vasconcelos, que tava em duas funções ao mesmo tempo, tava ajudando com as informações de campo e também nas redes sociais da Federação Pernambucana de Futebol. Davi também tá de costas aí, aparecendo na tela para você nesse momento. Muito bem, nesse momento vai ser entregue os preparativos ali para as medalhas de vice-campeão, que tem que ser também super respeitada, né? Tem muitos jogadores que acabam fazendo uma cena lamentável, tirando a medalha do peito, mas tem que honrar, chegou até a final, entra ali no pódio, é vice-campeão, chegou até onde muitas equipes não conseguiu, fez um excelente trabalho, tem que ser bastante reconhecido, aplaudido. E tá aí o time do Azulão, 2 anos de parceria com o projeto CT Barão, que já revelou grandes nomes do futebol pernambucano, que estão aí hoje abrilhantando no futebol brasileiro. Esses jogadores aí têm muito futuro, mostraram uma belíssima campanha e faz parte, chegou até a final, acabou ficando com o título de vice-campeão. Aí o time do Azulão, representando a comunidade do Coque de Joana Bezerra. Romildo, eu queria até salientar o respeito, né? Claro que é uma coisa de padrão, a equipe campeã aplaudindo os atletas que passaram por ali, os jogadores do Azulão, mas dentro do jogo, muito respeito. A gente não viu nenhuma discussão, nenhuma entrada maldosa, os atletas respeitando também o jogo. A gente sempre cita aqui nas competições de base, principalmente os árbitros têm esse dever de não só apitar o jogo, como também educar os atletas. E esses projetos, Azulão, Santos, entre tantos que participaram do Pernambucano Amador, de formar atletas e seres humanos, né? O esporte tem disso. Não só serem bons com a bola no pé, bons no que fazem, mas também pessoas educadas, cidadãs,
cidadãos civilizados aí, né? Então, muito bacana o respeito que teve hoje durante o jogo, nenhum problema. E os atletas do Azulão, claro que estão tristes, mas mostrando também muito essa valorização de serem vice-campeão, né, nessa manhã de domingo. É isso, tá ali os atletas do Azulão, Maurício, o Bolacha, Trogodita, Diego. Eu falei cidadões, viu? Pelo amor de Deus, viu, meu? Cidadãos aí, eu falei cidadões, pelo amor de Deus. Errar ao vivo também faz parte, como eu disse, viu? Cidadãos aí, muito bacana. Os jovens aí que estão nesse momento tirando foto e tem que ter orgulho, tá? Dessa medalha aí de vice-campeão. É isso, todos os atletas que fizeram essa belíssima campanha do Azulão, como eu disse, o goleiro Maurício, Bolacha, Trogodita, Diego, Paulinho, Jacaré, Paulo Henrique, o Cavalo, Ramon, Felipe, Cartório, o Jonathan, Jefferson, Cauã, José Cauã, Bento, Jadson, João Gabriel, Pedro e o Gabriel. Todo mundo de parabéns e a comissão técnica da equipe do Azulão também, o técnico Barão, que também fez um excelente trabalho no comando dessa equipe, e toda a comissão técnica, que é composto também por mulheres. Você está vendo ali, ó, duas mulheres também que compõem a comissão técnica da equipe do Azulão. Ramon terminou como artilheiro do Azulão na competição. 6 gols marcados para ele. Destacar isso também. Muito bem. Fica com o vice-campeonato o time do Azulão. E agora vai ter ali a entrega de artilheiro e craque do jogo, levando 2 troféus aí, o Kaique, recebendo ali os parabéns do Parafina, o diretor de competições amadoras da Federação Pernambucana de Futebol. E esse troféu aí que é novidade, que é o do craque do jogo, Romildo. Recebendo, e muito merecido, aí o Kaique. A gente aqui na transmissão elegeu o Kaique como craque do jogo, e muito realmente merecido, o camisa 10 da equipe do Santos. E 2 troféus, hein? Vai voltar pra casa cheia, viu? Feliz da vida o Kaique. Pois é, o Jorge Veragini até ficou rindo ali, que ele entregou primeiro o do cara do jogo e agora de artilheiro do campeonato. Cara do jogo, artilheiro do campeonato e gol na final, né? Não quer mais nada da sua vida, aí deve estar muito feliz o Kaique. Parabéns pra ele, é um ótimo jogador. Fez um grande jogo e mostrou o porquê dele ser o atleta com mais gols nesse Pernambucano Amador. Lembrando que é a edição 2023. Tá feliz da vida o Kaique. Craque do jogo, artilheiro, fez gol na decisão. Parabéns demais, Kaique. E agora, todo o time do Santos da Praia, nesse momento, vai receber a medalha. Aí todo mundo quer registrar, quer fazer aquela foto, recebendo os aplausos dos companheiros da equipe do Azulão. E tá aí o cumprimento nesse momento e a entrega da medalha, o objeto de desejo de todo o campeonato desde outubro. 9 jogos, o time do Santos pensando nesse momento e agora é campeão, inédito, invicto. Foi líder do Grupo B, fez uma ótima campanha. Na semifinal enfrentou o time do Centro Esportivo do Pina, passou nos pênaltis. Ganhou do Barcelona do Jordão e chegou na decisão e vence o time do Azulão e fica com o título, fica com a taça. O Bruno, o Weber, o Wellington, Diego, o Caio, o Thiago Oi, Tavinho, o Kaique, o Tchu, o Netinho, Wesley, João Pedro, Miguel, Raça, Cacique, Vinícius, Cauã, William, Renan, Lázaro, Vitinho e Cabeleira. Os atletas do Santos da Praia. E toda a comissão também, o Victor José, o técnico da equipe, o auxiliar, os seus preparadores.
o presidente do Santos, que eu volto a ressaltar, que é o Glebson Ferreira de Lima, só que todo mundo conhece ele como Peta, né? Conheci pessoalmente, é um cara muito divertido, muito divertido. Ele tem um espírito muito jovem, é um cara alto astral, vive o futebol, é apaixonado aí pelo seu projeto, quer que o Santos esteja cada vez mais crescendo e hoje, com certeza, ele está realizado com essa conquista do Santos nesse domingo no Arruda. O Santos é campeão! Representando o bairro de São Martim. Quando chegarem, hein? Vai estar todo mundo na expectativa, na recepção, fazendo aquela festa. O domingo vai ser longo para esses atletas. Todo mundo com medalha no peito. E agora o momento tão esperado. O título, a taça, vai ser erguida pelo camisa 3, o Wellington, da equipe do Santos. Para gritar de uma vez por todas e todo mundo ouvir que o Santos é campeão pernambucano amador sub-19 da edição de 2023. Levanta a taça, faz a festa, comemora merecidamente. É do Santos o título! É campeão pernambucano, amador sub-19 da edição de 2023. E vai levar lá pra torcida, pra comemorar junto. Nesse momento todo mundo quer tirar uma foto, todo mundo quer segurar a taça. E é como eu falei, o domingo vai ser longo pra esses atletas. Então é isso, a festa do time do Santos, o título de campeão. Todo mundo feliz da vida depois de um excelente final. Depois de um grande trabalho, de uma grande trajetória, de uma grande campanha. A gente fica por aqui agradecendo a toda a nossa equipe técnica que fez um excelente trabalho. A todo mundo da Federação Pernambucana de Futebol que esteve também presente no estádio do Arruda. Fazendo dessa organização, dessa final, um grande evento. Em nome também do diretor José Vieira Júnior, parafino diretor de competições amadoras, que fez um excelente campeonato, 53 jogos, de muita organização e estrutura, para nesse momento, na final, ser só de comemoração. Você, Noblar, pela companhia, um excelente domingo, grande abraço para você, Noblar. Forte abraço para você, Romildo Lacerda, mais uma vez parabenizar nossa equipe lá no estádio do Arruda. Muito obrigado também para o Wilson Júnior e Wagner Freitas, a produção de todos aqui da TVI, que como sempre nos ajudaram, abrilhantaram nossa transmissão. Tá aí o Rafael Vieira, ó, de boné, o nosso fotógrafo, ele que está registrando todos esses momentos. As fotos desse jogo, dessa final, estarão todas no Flickr da Federação Pernambucana de Futebol e você poderá ter acesso a todas elas. Parabéns ao Jorge Vieira Júnior, nosso diretor de competição amadora, a toda a nossa equipe de comunicação, o nosso Hildo Neto, que é gerente de comunicação, e ele tá de parabéns em dose dupla, viu, Romildo? Ontem foi o casamento dele também, parabéns para você, Hildo, nosso Davi Vasconcelos, Júlia Belchior, Laura Monteiro, nossa design Juni Ellen também aqui, que sempre nos ajuda, Everton Macário, enfim. Muito obrigado a todos vocês e Romildo, satisfação estar ao seu lado nessa manhã com o Santos campeão. Forte abraço a todos e boa semana, né? Tá terminando março, vai ter final de campeonato pernambucano profissional aí com o Náutico e Sport, e as competições de base estão só começando em 2024. Valeu, é Romildo, tamo junto. Tem muito futebol pernambucano ainda aqui na TV FPF Bet Nacional. Valeu demais, gente, um ótimo domingo, um bom restinho ainda desse final de semana, uma ótima semana que vai começar. Muito próspera para todo mundo. Um forte abraço e até a próxima. TV FPF Bet Nacional. O futebol pernambucano passa por aqui.